Senhoras e senhores, boa tarde. Vamos dar início à nona sessão ordinária da sessão legislativa de 2018. Com a graça de Deus, em nome da comunidade, iniciamos os nossos trabalhos. Convido a todos que puderem para, em pé, acompanharmos a execução dos hinos nacional e a Jaú. Gigante pela própria natureza, és bela, és forte, vale do colosso. E o teu futuro esperança e beleza, terra adorada. Entre outras milhas do Brasil, ó pátria amada. Dos filhos deste sol, és mãe de ti, pátria amada, Brasil. Batizou a chamada de Jaú, um peixe bravio, audacioso e exímio, ele lutou.
Em discussão, a ata da sessão anterior. Em votação, os vereadores estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovada a ata. Iniciaremos a leitura da matéria que compõe o expediente com a leitura das correspondências. Vamos aqui. Ofício Provedoria 144/2018, já o 22 de março de 2018. Senhor vereador, vimos por meio deste agradecer o empenho de Vossa Senhoria na liberação da declaração de reconhecimento de imunidade ao imposto sobre transmissão, causa mortis e doação de quaisquer bens ou direitos. Reiterando os nossos agradecimentos, deixamos aqui registrados nossos protestos de elevada consideração e apreço ao Cides Bernardo Júnior, provedor. Ilustríssimo senhor Tito Coló Neto. Encontram-se à disposição dos senhores vereadores correspondência do Ministério da Educação, informando a liberação de recursos financeiros destinados a garantir a execução de programas do Fundo Nacional de Desenvolvimento da Educação. Edital número 6/2018. Nos termos do artigo 34, parágrafo 3º da Lei Orgânica do Município de Jaú, fica cientificada a população em geral de que se encontra à disposição, nesta Casa de Leis, pelo prazo de 60 dias, as contas do Poder Executivo e da Mesa Diretora da Câmara Municipal de Jaú, referentes ao exercício financeiro do ano de 2017, para análise e apreciação de qualquer interessado. Câmara Municipal de Jaú, 2 de abril do ano 2018, Lucas de Barros Flores, presidente do Poder Legislativo de Jaú. Encontram-se sobre a mesa respostas de requerimentos à disposição dos senhores vereadores. Será lida a indicação de autoria do senhor vereador, a qual será encaminhada ao Poder Executivo. Indicação número 62/2018, autoria vereador Tito Coló Neto. Sugerindo ao senhor prefeito municipal que proceda à colocação de guia e sarjeta na rua Virgílio Andriotti, em frente a um terreno localizado entre as residências de números 210 e 254. Na sequência, serão apresentados os votos de pesar. Requerimento. Requeremos, ouvido do outro plenário, nos termos regimentais e através da mesa, que a presidência faça inserir na ata dos trabalhos de hoje voto de profundo pesar pelo passamento dos senhores Adevilson Inácio da Silva, Antônio Derval, Florindo Garcia Ferreira, Hélio Vital Martins, José Milton Nascimento de Aguiar e Sebastião Martins, e das senhoras Antônia de Andrade Possani, Antônia Delfino Evangelista, Creuza de Lourdes Mendes, Idalina Valdez Julián, Márcia Regina Nascimento Coutinho, Iosenilda Alves Bernardo,
que deste ato se dê ciência à família dos extintos, sala das sessões, 2 de abril do ano de 2018, assinado por todos os vereadores. Solicito 1 minuto de silêncio pelos falecidos da semana. A seguir, os senhores secretários farão a leitura dos requerimentos propostos pelos senhores vereadores e que serão encaminhados às autoridades competentes. Nando. Requerimento número 167, 2018. Autoria, vereador Toninho Masson. Requerendo ao chefe do Executivo que estude a viabilidade de disponibilizar um guarda patrimonial para garantir segurança ao redor do banheiro que está sendo construído no cartódromo municipal. Requerimento número 168/2018. Autoria, vereador José Carlos Borgo. Indagando ao senhor prefeito municipal e à Polícia Militar sobre a possibilidade de melhorar a segurança para pedestres em frente à Escola Municipal Maria de Lourdes Camargo Melo, no Jardim Jorge Atala. Requerimento número 169/2018. Autoria, vereador Wagner Brasil de Barros. Indagando ao senhor prefeito municipal informações acerca do recapeamento asfáltico feito no Jardim Pires 1. Requerimento número 170/2018. Autoria, vereador Wagner Brasil de Barros. Requerendo ao ilustríssimo deputado estadual Cezinha da Madureira informações acerca da inclusão da cidade de Jaú no roteiro turístico religioso. Requerimento número 171/2018. Autoria, vereador João Pacheco. Requerendo ao chefe do Executivo que instale controle eletrônico de frequência para todos os profissionais da saúde do município. Requerimento número 172/2018. Autoria, vereador João Pacheco. Indagando ao chefe do Executivo se a Prefeitura de Jaú é cadastrada no Invest São Paulo, se já participou de algum procedimento almejando novas empresas para a cidade. Requerimento 173/2018, autoria vereador Luiz Henrique Chupeta. Requerendo ao senhor prefeito municipal que proceda à poda das árvores às margens do Rio Jaú, na rua Humberto Barban, no Jardim Santa Helena. Requerimento número 174/2018. Autoria, vereador Luiz Henrique Chupeta. Indagando ao senhor prefeito municipal sobre a possibilidade de alterar a placa indicativa de parada obrigatória da rua Antônio Batóquio para a rua João Chamaricone, no Jardim Olímpia. Requerimento 175/2018, autoria vereador Roberto Carlos Vanucci. Requerendo ao senhor prefeito municipal que adote as medidas cabíveis no sentido de ajudar socialmente os indivíduos que encontram-se em situação de rua, em especial próximo à rotatória Moretti, no Jardim Padre Augusto Sani. Requerimento número 176/2018.
Autoria, vereador Roberto Carlos Vanucci, requerendo ao senhor prefeito municipal que proceda ao corte do mato e à limpeza da área de lazer localizada na rua Saúl Galvão de Barros França, cruzamento com as ruas Hugo Munerato e José Prado de Almeida Pacheco, no Jardim Padre Augusto Sani. Requerimento 177/2018, autoria vereador Lucas de Barros Flores. Requerendo ao senhor prefeito municipal que proceda aos reparos necessários na massa asfáltica do bairro Chácara Auler, especificamente na rua Maria Conceição Quinelli Serra. Requerimento número 178/2018, autoria vereador Lucas de Barros Flores, indagando ao chefe do executivo qual a capacidade de crianças em cada uma das 12 creches de nossa cidade. Requerimento 179/2018, autoria vereador Tuco Bauabe, requerendo à empresa Auto Ônibus Macacari que realize estudo visando melhorar a linha de transporte coletivo que liga os jardins Nova Jaú e Conde do Pinhal 2 ao Jardim Padre Augusto Sani. Requerimento número 180/2018. Autoria, vereador Tuco Bauabe e Luiz Maurílio Moretti. Indagando ao senhor prefeito municipal como estão sendo apresentados os trabalhos e quais os resultados obtidos até a presente data com a inauguração das incubadoras no distrito de Potunduva. Requerimento 181/2018, autoria vereador Luiz Maurílio Moretti, indagando ao senhor prefeito municipal quantos veículos são destinados para o transporte de pacientes que precisam comparecer a consultas em outras cidades. Requerimento número 182/2018. Autoria, vereador Adenilson Domingos Ormeda. Requerendo ao senhor prefeito municipal que estude a viabilidade de implantar estacionamento 45 graus entre as ruas Ramiro Campana e José Rossignoli. Requerimento 183/2018, autoria vereador Tito Coló Neto, indagando ao senhor prefeito municipal se, no mercado municipal, existem boxes que não estão sendo usados. Requerimento número 184/2018, autoria vereador José Carlos Borgo, indagando ao capitão perpétuo do 27º Batalhão de Polícia Militar do Interior sobre a possibilidade de enviar ronda escolar e intensificar o policiamento nos arredores da Escola Estadual Frei Galvão, no distrito de Potunduva, principalmente nos horários de entrada e saída dos alunos. Agora o senhor secretário fará a leitura da moção proposta pelo senhor vereador e que será decidida nesta sessão. Moção número 9/2018. Autoria, vereador Roberto Carlos Vanucci. Moção de congratulações e aplausos a José Eduardo Costa de Vides pela contribuição ao conhecimento legislativo e jurídico, trazendo soluções para as questões sobre a nova lei de licitações. A moção está em discussão. Com a palavra. Com a palavra, o autor da moção, vereador Roberto Carlos Vanucci. Senhor presidente, membros da mesa, senhores vereadores, público aqui presente, órgãos de imprensa e a vocês que nos acompanham e nos prestigiam com a sua preciosa atenção através do canal legislativo, quero aqui saudar a todos. Eu gostaria que
a técnica exibisse as imagens, que o doutor Eduardo e sua família se levantassem, por favor, para que as pessoas que nos acompanham através do canal legislativo tenham a oportunidade de conhecê-lo. Eu quero parabenizar o doutor José Eduardo Costa de Vides pelo lançamento do seu segundo livro. Obrigado pela técnica. Licitação, convite e a nova lei de licitação. Um tema recorrente nessa casa, um tema que interessa a nós também, legisladores, as pessoas ligadas à gestão pública, as empresas que participam de processos licitatórios em empresas públicas, aquelas também que pretendem, né, participar de licitações, estar aí adquirindo esse livro e explorando esse tema que também é muito comentado e discutido nessa casa. Eu gostaria que a técnica também exibisse as imagens da pasta 122, por favor. Aí o doutor Eduardo, com a capa do livro, licitação, convite e a nova lei de licitação. Quero aqui também aproveitar e ler o currículo que tange a formação acadêmica do doutor Eduardo. Aí está exposto o convite, na próxima quinta-feira, dia 5, às 20 horas, no espaço Livraria União, no Jaú Shopping. Então, quero aqui convidar todos os vereadores, convidar as pessoas que estão nos assistindo, para poder aí participar do lançamento desse livro do doutor Eduardo. José Eduardo Costa de Vides é advogado, agente de controle interno da Câmara Municipal de Jaú, mestre em Direito pela Universidade de Marília, Unimar, pós-graduado em Direito Administrativo pela Universidade Anhanguera, Uniderp, LFG. Pós-graduado em Direito Civil e Processo Civil pela Escola Superior de Advocacia, graduado pela Faculdade de Direito de Bauru, IT. Quero dizer que eu, particularmente, me sinto muito honrado, essa casa também se sente honrada e orgulhosa em estar hoje aqui concedendo essa homenagem merecida pelo doutor Eduardo. Que Deus te abençoe aí, continue te inspirando e trabalhando aí para que possam vir mais livros aí. Muito obrigado, doutor. Obrigado, presidente. Obrigado. Obrigado. A moção continua em discussão. Antes de passar à votação, quero estender meus cumprimentos ao doutor José Eduardo. Para nós aqui na Câmara, querido Du, parabéns, viu? Por causa de funcionários como o doutor José Eduardo e todos os nossos funcionários da Câmara, que nós fomos elevados a um status de Câmara referencial no interior do Estado de São Paulo. Parabéns, doutor, por mais esta publicação. A moção está em votação. Os vereadores estiverem de acordo, permaneçam como estão. Aprovada a moção. Os projetos objeto de deliberação serão lidos a partir de agora e encaminhados às comissões permanentes da Casa para os devidos pareceres. Projeto de Lei Complementar do Executivo número 3/2018. Dispõe sobre a criação de cargos de provimento efetivo no quadro de pessoal da Secretaria de Saúde do município de Jaú e dá outras providências. Encaminhe-se às comissões permanentes. Projeto de Decreto Legislativo número 1/2018. Autoria, vereador Wagner Brasil de Barros. Concede título de cidadão jauense ao senhor Sérgio Siqueira Rossi. Encaminhe-se às comissões permanentes. Projeto de Decreto Legislativo número 2/2018. Autoria, vereador Roberto Carlos Vanucci. Concede medalha de voluntariado Paulo Fernando Hernandes Gabarron. Encaminhe-se às comissões permanentes. Senhores, o expediente está encerrado.
O vereador que pretende manifestar-se exclusivamente sobre as matérias do expediente pode fazê-lo a partir de agora. Com a palavra. Com a palavra, vereador Luiz Henrique Chupeta. Boa tarde, senhor presidente, membros da mesa, corpo jurídico da casa, senhores vereadores, público presente e a vocês que nos assistem em casa. Senhor presidente, eu entrei com dois requerimentos nessa casa. O primeiro requerendo ao senhor prefeito municipal que proceda a poda das árvores às margens da rua Humberto Barbã, no Jardim Santa Helena. Voltando novamente aqui com os assuntos das árvores novamente, que sempre falam que árvore não tem problema, que isso não é papel do vereador, mas também que ninguém faz nada. Eu gostaria que exibisse aí a pasta 120, Carlinhos. Eu fui procurado a semana passada por moradores ali do Santa Helena, onde um galho de grande porte quebrou e caiu sobre o calçamento. E você imagine se um galho desse porte cai em cima de uma pessoa, de um animal, seja lá de um carro. Quem é que vai pagar por isso? Aí eu volto a falar, e os bobo alegre falam que não é papel do vereador. Deve ser de deputado. Aí eu aproveitei filmar o restante, dá uma olhada no tamanho desses galhos, ó, chegando na fiação do poste. E quando venta, segundo moradores ali, aquilo bate fio com fio e sai faísca de fogo e chegou até a cair a força. Ali de frente o restaurante, às margens ali do córrego que corta o Santa Helena. Então eu peço providências aí à Secretaria de Meio Ambiente para que isso seja solucionado e não acarrete mais esses problemas. O segundo requerimento que eu fiz, senhor presidente, em relação ao trânsito, indagando o senhor prefeito municipal sobre a possibilidade de alterar a placa indicativa de parada obrigatória na rua Antônio Batóquio para a rua João Samaricone, no Jardim Olímpia. Por favor, Carlinho, a pasta... Não foi colocado, foi sim. Passa 119, por favor. Essa rua aí, ela sai ali da Tílio Loto e ela vai até a Silvio Pacheco de Almeida Prado. Aí você chega na bifurcação aí e você tem a parada obrigatória. Para quem vem à direita, ele tem o trânsito livre. Mas o motorista que vem ali com caminhão baú, vasculante, enfim, outros... Ele não enxerga quem vem à sua direita. E isso causou já vários transtornos ali. Por quê? Porque o motorista do caminhão, ele não tem como ver quem vem acessando à direita. Isso acontecia muito ali na Capitão José Ribeiro, que foi até mudado, devido ao pedido, não sei de qual vereador aí, e que foi solucionado. E aí precisaria ser feito mesmo para que não tivesse problema. Tanto vi... E procurei o seu secretário de Mobilidade Urbana, Antônio Griso, que foi até comigo no local, para ver a situação. Porque quem vem ali da Sálvio Pacheco, no cruzamento é outro problema, porque aí vai ter o seu trajeto cortado para quem sobe ali da rua Antônio Batóquio. Então já conversei com o secretário, pediu para que eu fizesse o documento, para que ele pudesse tomar as providências aí. Desde já eu quero agradecer a atenção do secretário e acreditando em poder contar com o trabalho feito ali pela equipe de trânsito e solucionar o problema. Por hora, muito obrigado, senhor presidente, eu volto na palavra livre. A palavra continua para o expediente. Com a palavra, vereador Luiz Maurílio Moretti.
Boa tarde à mesa, boa tarde aos nobres vereadores, ao público presente e a você de casa que está nos assistindo. Entrei com dois requerimentos, um juntamente com o vereador Tuco Bauabi, sobre a incubadora de empregos do distrito de Potunduva. Todo mundo sabe que foi uma falação só desta incubadora, e indo lá, eu mais o Tuco, chegamos lá, coloca a pasta 47 para nós aí. Fechada. Fechada. E pagando aluguel. Isso que é o mais bonito. Reclama que não tem dinheiro. A incubadora está lá fechada. E pagando aluguel. R$ 4.192 mil por mês. R$ 4.192 por mês. Coloca, e conversando lá com um rapaz lá, ele conversou com nós lá. Coloca a pasta 48 para mim. Estamos aqui nessa manhã de quinta-feira. Nós viemos aqui na incubadora, na Aerosa. E pelo jeito que vocês estão vendo aí pela filmagem, está tudo fechado. E nós perguntamos para o vizinho aqui, que trabalha aqui na Zanon Montagens de Indústria, para o Maicon, se ele viu alguma movimentação esse tempo. Ô Maicon, você podia falar para a gente? Poderia. Aí, algo que nem você perguntou, né? Se tinha alguém aberto, alguém que cuidava, isso aí. Já faz uns 6 meses que eu entrei aqui. Sempre cadeado, filho. Cadeado. Nunca vi ninguém aí. Mais de 6, 7 meses. É, mais de 6, 7 meses que eu entrei na empresa, eu não vi ainda não. O que eu digo é assim, é o descaso da prefeitura, certo? Com um prédio, garanto que está pagando aluguel, a gente vai ver isso aí. Alugou 2 anos antes de inaugurar isso aqui, pagando aluguel e agora fechado, certo? E tá aí, faz 6 meses que o Maicon disse que está fechado aí. E eu digo assim, o cidadão tem que chegar e fazer igual o Maicon, chegar e falar. Muito obrigado, Maicon. Isso daí, ó, tá lá pagando aluguel. Aí fizemos um requerimento perguntando como estão sendo apresentados os trabalhos e quais os resultados obtidos até a presente data. E se ainda não foram iniciados os trabalhos, qual o motivo? Vamos esperar a resposta aí. Isso é um dos prédios que está sendo pago fechado, que tem vários, estamos levantando. E eu entrei com outro requerimento também, sobre o transporte de pacientes para consultas em outras cidades. Porque é outro descaso. Eu tenho uma lista aqui, ó, isso de 14 de março, que estavam quebradas 3 vans, uma dobrou, um Voyage, 2 Courier, 3 Topic e 1 Gol. Isso estava quebrado. Certo? Isso estava quebrado. E eu tenho como provar isso aí. Não adianta subir aqui e falar que está funcionando. Porque quem veio na audiência pública aí, a gente teve transporte de paciente para Bauru, teve quase 300 pessoas a menos transportadas. Cada um está se virando. Por quê? Prefeitura não está dando transporte. A frota está toda socateada. E eles estão dando passe de ônibus. Só que a pessoa já vai atrás de médico, ela vai doente. Chega lá, a passagem do ônibus, ele desce em tal lugar e tem que se virar, tem que andar para onde ele tem que ir. Isso é um descaso com a pessoa doente. Então eu fiz um requerimento. Fiz um requerimento querendo saber quantos veículos são destinados para o transporte desses passageiros, quantos veículos estão quebrados, quantos estão em atividade e quantas pessoas estão sendo prejudicadas pela falta do referido transporte. Espero obter a resposta, porque todo mundo paga o seu imposto e do jeito que a cidade está esse caos, se a gente não fizer nada como vereador aqui,
cada vez vai mais para o buraco. Volto na palavra livre, presidente. Com a palavra, vereador Tuco Bauabe. Boa tarde, presidente, mesa, vereadores, público presente, pessoal que está assistindo em casa. Sobre o requerimento que eu fiz juntamente com o Maurílio Moretti, eu vou ler aqui o começo. Considerando que por mais de 2 anos após alugar o barracão no distrito de Potunduva, a Prefeitura de Jaú inaugurou dia 6 de maio de 2017. Então, quer dizer, faz mais de 3 anos que a Prefeitura está pagando o barracão desativado. Daqui uns dias vai ter a negociação dos funcionários, do aumento do funcionário. Prefeito pagando o barracão, um monte de casa de aluguel fechado e não dá aumento para o funcionário. É isso que está acontecendo na nossa administração. E a incubadora, nós fizemos um requerimento para saber o que está acontecendo, porque eu fui na inauguração da incubadora, acho que eram 12 boxes, e tudo fechado. Então, mas o mais assim, grave é o aluguel que a administração paga sem estar sendo usado. Sobre o transporte da saúde, eu liguei na secretaria, até Wagner Brasil está aqui, o ex-secretário, acho que ele vai explicar para a gente. A moça falou para mim lá que tem 13 ou 15 viaturas, 10 estão no conserto. Então a gente precisa de uma explicação. Como 10 no conserto? O pessoal vai do quê? Para Bauru, para as outras cidades? E agora eles não estão liberando nem mais passagem para o pessoal ir. Toninho Masson fez um requerimento da construção do banheiro do cartódromo. Achei muito legal ter um guarda municipal lá, Toninho. Mas o mais importante é depois que ficar pronto. Por isso que reforça aí para ter a guarda municipal depois também. Porque tudo que a gente tem aí está deteriorado porque não tem guarda municipal. E eu fiz um requerimento sobre a linha da Macacari, que sai do Conde do Pinhal e vai até o Padre Augusto Sani, nos postinhos. Quem mora no alto do Nova Jaú, quem mora no Conde do Pinhal, pega o ônibus e vai até o postinho. Por favor, a pasta 182. Aí aquele posto de gasolina na Nova Jaú. Olha o ponto de ônibus, é bem em frente ao posto. O ônibus sai aí. Aí ele para na igreja, lá no Padre Augusto Sani, na Alfeu Fabris. Aí é na rua paralela, na de cima, olha o pessoal como vem para o postinho. Olha, não tem calçada. Dá uma olhada nas pessoas. No próxima sessão vou entrar com requerimento para fazer a calçada nesses terrenos. Além do mato alto que a gente vê, não tem calçada. Então está um descaso total. É Nova Jaú, é Padre Augusto Sani, Conde do Pinhal. Dois bairros, um dos maiores bairros de Jaú e mais o Conde do Pinhal. Por favor, a pasta 183, só que é o vídeo. Ó, estamos saindo aqui do ponto de ônibus, indo em direção ao postinho do Padre Augusto Sani em Nova Jaú. Esse é o trajeto que as crianças e os idosos têm que ir até o postinho. Dá uma olhada na calçada, como tem mato na calçada. E olha a distância que eles têm que percorrer todos os dias que eles vêm para o postinho. Geralmente quem vem no postinho é porque está doente, está com algum problema. Então nós estamos pedindo que
e a empresa Macacari dá uma esticada até que o postinho, ó, não tem calçada dos dois lados, vocês estão vendo, é só mato. Então são dois quarteirões grandes. Aí a gente chegou no local aqui agora. Muito obrigado. Então nós fizemos esse requerimento. Essa semana, juntamente com o meu assessor, nós vamos lá na Macacari para ver se a gente consegue, pelo menos, o ônibus andar esses dois quarteirões aí que falta, que é dois quarteirões grandes. Obrigado. Eu volto na palavra livre. Com a palavra, o vereador Toninho Masson. Senhor vereador, mesa, mesa jurídica, vereadores e vereadoras, imprensa, público presente e vocês que nos acompanham através da TV. Então, entrei com o requerimento em relação ao banheiro que está sendo construído no cartódromo, né, que agora já está destinado para uma área de esporte. Então, eu peço, por gentileza, pasta 141. Está aí, né? E esse requerimento a gente fizemos junto com o Guto. O Guto também já está aí aguardando, né, até o momento da entrega, uma academia ar livre também. E, além desse serviço da construção do banheiro, também a proteção naquela torre, naquele poste, onde tem todos os transformadores do parque. Então, está sendo fechado também, segurança, um pedido do bombeiro, e está lá quase pronto também, ou já deve estar pronto. Então, é muito importante. Agora, por que pedindo guarda? Porque o guarda é muito importante para a nossa sociedade, até para a proteção do próprio bem que está sendo construído, mas por ser tratado de um banheiro público, masculino e feminino, que tem um guarda lá, porque é um lugar que, embora está sendo muito utilizado, né, muito... munícipe que vai lá para fazer sua prática de esporte, mas também tem pessoas ociosas. Então, esse guarda, além de estar protegendo o patrimônio público, também está nos ajudando a proteger aqueles que estão lá fazendo seus passeios e suas atividades. E, além de tudo isso, é muito importante que fizemos também, junto com essa a manutenção no parque, nós também vamos já estar autorizado pelo Secretaria do Meio Ambiente, e vai ser feito o plantio também de árvores dentro do gramado, né, em torno dos 900 metros que temos lá de via, e para que isso também seja um lugar arborizado e aonde possamos estar fazendo as atividades, né, de correr, andar, pedalar. Isso é muito importante para a saúde do nosso município, que está já usando diariamente, e chegamos a ter até 500 pessoas numa tarde lá de passeio. Então, agradeço aí, de verdade, viu? Mobilidade Urbana, que está lá, todas as secretarias que estão junto trabalhando, o executivo, que mais vai acontecer no nosso cartódromo. E agradecer não somente o secretário, mas todos os nossos colegas, funcionários, né, colaboradores, que estão trabalhando para que isso aconteça de bom para a nossa comunidade e para a nossa Jaú. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Adenilson Domingos Ormeda.
Boa tarde, senhor presidente, senhores vereadores, público presente, imprensa e a vocês que nos acompanham em casa. O meu requerimento nessa tarde é relacionado a uma área institucional na Avenida Fernando de Lúcio. Ela é uma área, para quem não sabe, para você que está indo da Ana Claudina para o Nova Jaú, do lado esquerdo, antes de chegar ali no Sidney do Guincho. Essa área ela fica entre a rua Ramiro Campana e rua José Rossignoli. Ali, como eu venho sempre dizendo, é uma única entrada para o Nova Jaú, Conde do Pinhal 2, Augusto Sani, distrito de Potunduva. Então, não preciso falar que o fluxo ali é intenso, é muito intenso, o dia todo. É um ônibus intermunicipal que entra da Barra para Jaú, desce a Tenente para ir no terminal rodoviário. É caminhões e vários outros automóveis, muitos automóveis. O que vem acontecendo ali? Os funcionários ali, porque ali existem muitas indústrias, fábricas, lojas. Então, os funcionários eles deixam seus automóveis estacionados na Avenida Fernando de Lúcio, dos dois lados, tanto subindo quanto descendo. E, devido ao fluxo, vem acontecendo o quê? O funcionário ele deixa o carro, na hora que ele volta à tarde para pegar o veículo, está sem retrovisor, está batido. Então, o que acontece? Nós somos procurados por quê? Tem essa área institucional, uma área bonita, uma área grande, que, inclusive, agora plantaram algumas árvores. Eles me questionaram se não daria para fazer ali um estacionamento 45 graus, que ali caberia um monte de veículos, Chupeta. E deixaria livre para o fluxo rolar naturalmente na avenida. E também ali, nessa área, daria para colocar alguns bancos, tem umas árvores ali que fornecem sombras, tem funcionários que almoçam nas indústrias, colocaria um banco ali para o descanso dos mesmos. A gente vê ali também muitas pessoas caminhando, então daria para fazer no entorno uma pista de caminhada. Então, eu peço para a pasta responsável que estude com carinho, para a gente ver se consegue usar essa área institucional que está ali parada, está criando mato. Então, se a gente começar a usar, inclusive outras áreas institucionais, que inclusive em um requerimento passado eu levantei, são bastante, são várias áreas institucionais. É que a gente não está aproveitando. Então, precisamos levantar aí, e com pouco recurso você consegue fazer bastante coisa. Então, vou esperar aí a resposta da pasta e vou aguardar ansioso, ver se a gente consegue solucionar isso aí. Muito obrigado, presidente. Com a palavra, vereador João Pacheco. Senhor presidente, membros da mesa, vereadores, pares, público presente, você de casa que está nos assistindo. Eu aqui subi na tribuna para fazer duas considerações. O vereador Denilson mencionou até várias coisas que é possível fazer com poucos recursos. E eu queria colocar, por favor, a pasta 109, que é a creche do Jardim Olímpia. Nós fizemos um requerimento. Isso aí, com os poucos recursos, a gente consegue resolver. No entanto, não há iniciativa da administração nesse sentido. E eu ali fiz uma conta do requerimento do vereador Moretti, junto com o vereador Tuco Bauabe. Se o aluguel desse prédio, da Airosa, é R$ 4.192, e se está há 3 anos ali, vezes 36 meses, dá R$ 150 mil, reais, que está lá, a meu ver, sendo desperdiçado e com esse tipo de demanda tão pequena podendo ser resolvido. Eu fiz um outro requerimento sobre o gasto que houve com o carnaval. Foram despendidos no carnaval R$ 38.580 com as atividades do carnaval, aqui em Airosa, Galvão. Quer dizer, 38 mil, quase 40 mil, com 150 são 190 mil reais, quase 200 mil reais. Aí vão se argumentar, ah, mas as verbas são diferentes.
Mas eu acho que, com certeza, dentro de cada orçamento, haveria alguma coisa mais útil para se fazer do que esse dinheiro onde foi investido. Poderia-se, com certeza, fazer coisas que têm um apelo social muito maior. E com toda essa engenharia financeira que a todo momento entra nessa casa aqui, ele poderia fazer isso para resolver esse tipo de problema, que são problemas pequenos, né? Se cria fundo, se cria isso, se cria aquilo, lei de para criar fundo do Fundeb, para pôr aqui, para pôr ali, para tampar buraco aqui. Poderia tampar esse tipo de problema, poderia ser resolvido, esses problemas poderiam ser resolvidos. É, com relação ao banheiro do cartódromo, com certeza, se não botar um guarda ali, o banheiro vai ser destruído, infelizmente. Já havia banheiro ali, no cartódromo? Já havia banheiro. Quer dizer, a prefeitura agora está fazendo de novo, é uma atitude que eu acho correta, está fazendo banheiro para a população poder usar, aquilo já está desvirtuado como cartódromo, as pessoas mais usam aquilo lá para prática de esporte do que praticamente corrida de kart, né? Então eu acho justo, mas se não colocar ninguém ali para tomar conta... Dá uma parte. Pois não. É, quando tinha corrida de kart lá, mais para frente do box tinha uma lanchonete. Nesse lanchonete tinha dois banheiros. Destruíram os dois banheiros. Agora abriu tudo lá, concordo de ter aberto, porque o pessoal está usando droga, fazendo outras coisas. Mas destruiu dois banheiros. Podia ter reformado os dois banheiros. Agora está fazendo um banheiro novo. E é o que você falou, é o que eu falei. Precisa ter guarda, senão vai destruir tudo. Eu lembro desses banheiros. Na saída dos boxes, lado esquerdo, tinha uma lanchonetezinha ali, que haviam dois banheiros, e aquilo era franqueado para quando havia alguma outra atividade ali, ou para as pessoas realmente que usavam aquilo para fazer a prática de esportes. Agora, vamos fazer? Vai ocupar o lugar onde eram os boxes. Tudo bem, eu passei lá hoje. Hoje eles começaram, estavam andando lá, começaram a trabalhar 8h30, viu? O secretário Tonho Griso chegou ali com o pessoal. Está ainda na base do alicerce, né? não tem nada pronto ainda, já estão há 15 dias ali trabalhando. Acho que é correto, mas quero consignar que há que se tomar realmente conta e colocar alguém para fiscalizar, algum tipo de fiscalização, algum guarda ali, senão é questão de tempo para jogar dinheiro fora. Né? Muito obrigado. A palavra continua para o expediente. Com a palavra. Com a palavra, vereador Tito Coló Neto. Senhor presidente, senhores vereadores, senhor presidente, eu fiz um requerimento questionando a área de licitação da prefeitura quanto aos boxes do mercado municipal. E hoje, juntamente com o vereador Tuco Bauabe, conversamos com o jurídico, com o doutor Pinho, e ele nos explicou que tudo está caminhando do mesmo jeito, bem lento. Agora, eu pergunto, as pessoas querem trabalhar, querem fazer dali o seu comércio, e de repente, não pode. A falta de licitação atrapalha para que alguém use aquele espaço para poder sobreviver, e a prefeitura, em contrapartida, receba o dinheiro de aluguel desse lugar. Então, não dá para entender por que não sai rápido isso aí, eu não consigo entender. Não sei aonde atrapalha. E... na subida da rampa, juntamente com o vereador, encontramos o secretário, Tonho Griso. Ele falou que saiu uma parte da licitação do asfalto. Aí saiu rápido. Saiu rápido. Sabe, são coisas que a gente tenta entender, não consegue entender, e tem que sair mesmo, porque a nossa cidade está uma vergonha. Você tem que rezar para sair de um buraco e não cair no outro. Você pega Santa Helena... o Jardim Odete, todo aquele lado da cidade ali, como você pega o Nova Jaú, qualquer outra parte, tá?
A situação está delicada, muito difícil, muito difícil. Né? Tem que sair a licitação, tem que acontecer, tem que tapar esses buracos, não sei qual é a empresa que vai vencer, se é A, B, C ou D, entendeu? O que não dá mais é para ficar aguentando reclamações diariamente sobre os buracos, sobre os buracos. Então, é uma coisa bem, bem assim, ó. Licitação é complicado? Eu até entendo que é, mas tem que fazer, apressar. E tem mais, conversamos também com a secretária de Finanças e não vê viabilidade nenhuma, vereador Borgo, de ter aumento para o trabalhador. Mais essa. Tá? Então, a situação é realmente bem, bem, bem complicada. E outra resposta que eu tive hoje, senhor presidente, é a questão do linhão. Quando eu indaguei o secretário do Meio Ambiente, o Duda, ele falou assim, isso é da CPFL. Mandamos para a CPFL o requerimento. E voltou o requerimento dizendo que a responsabilidade é da prefeitura. Agora, falei com o Duda falou assim, não é nossa. Então é aquela conversa, né? Entre a rocha, o rochedo e o mar, quem sofre é o marisco. E o marisco quem é? É a população. É uma vergonha como está embaixo do linhão. Hoje, o Duda falou que está lá os tratores, está limpando e tal, mas tem que tirar tudo que está em cima daquela avenida da Alfeu Fabris, toda aquela porcariada que está em cima, deixar limpinho, deixar como a cidade tem que ficar. E passei para o Duda a resposta do que foi que voltou da CPFL. Né? E eles, sendo taxativo, que não tem responsabilidade sobre a limpeza do linhão. Eu vou ler uma parte só do requerimento. Ocorre que, quando da construção da linha de transmissão, o proprietário é indenizado para que não haja utilização da área, restrição de uso, mas as áreas continuam sobre a titularidade do proprietário e limpeza dos mesmos. Olha só. Como que faz? Como que fica? Não é isso? Então, se tem que ir para o Ministério Público, falei com o Duda, ele quer entrar junto com a gente do Ministério Público, vamos junto, vamos fazer. O que não pode é ficar como está. Lá fala uma coisa, aqui fala outra e para o fim nada acontece. Não é? Então, não dá mesmo, tem que se fazer alguma coisa, tem que ser resolvido alguma coisa para que a cidade não vire praticamente um pasto. Né? Ah, é CPFL, aí fica aquele pasto embaixo dos linhão. Não é isso? Então, é complicado. Senhor presidente, fazer uma perguntinha, eu vou fazer um questionamento ao senhor. Eu volto na palavra livre. Tá bom? Obrigado, senhor presidente. Aproveitando que o senhor se referiu a mim, vereador Tito, quero dizer que o senhor anunciar no expediente que volta na palavra livre não tem efeito regimental. Então, pelo que me parece, vossas excelências têm algum receio de pedir a palavra antes uns dos outros. Eu peço que aparem esses receios e que peçam a palavra sem hesitação e a sessão continuará a transcorrer tranquilamente, tá certo? Essa frase na tribuna não tem efeito regimental. O efeito regimental é o pedido do vereador no ato da palavra livre. Com a palavra, o vereador Wagner Brasil. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, da imprensa e você que nos assiste pela TV Câmara. Senhor presidente, quero parabenizá-lo, certo? Que eu não tive a oportunidade ainda, né? Hoje eu estou assumindo, na realidade, o mandato, né, que foi concebido através da população de Jaú. Quero parabenizá-lo pelo trabalho à frente da Câmara Municipal de Jaú, pela lisura, pelo segmento que está acontecendo nessa Câmara, senhor presidente. Senhor presidente, eu fiz dois requerimentos nessa sessão, senhor presidente. Um, eu fiz a respeito do Jardim Pirizum, senhor presidente. Lá em 2013, na primeira gestão,
conseguimos levar o asfalto para aquele bairro, né, que é de conhecimento de toda a população, da imprensa. E ele foi asfaltado em 2014. Então, exatamente há 4 anos, senhor presidente. Então, eu entrei com um requerimento para que a Prefeitura Municipal de Jaú, certo, faça uma solicitação para a empresa que fez o asfalto, que volte e faça, certo, o conserto em algumas ruas lá do Jardim Pirizum. Porque o convênio, quando você faz com a empresa, é de 5 anos. Então, nada mais do que justo notificar a empresa e que ela faça esses reparos lá no Jardim Pirizum, certo? Que volte lá e conserte aquilo lá, porque está dentro, né, do prazo de validade do asfalto. Senhor presidente, entrei com outro requerimento. Em 2016, nós solicitamos, através do deputado estadual Cezinha da Madureira, para que incluísse Jaú no circuito de turismo religioso no estado de São Paulo, integrando, denominando Vale da Bênção e da Outras Providências. Por que que eu fiz isso, presidente? Porque não é só para que Jaú faça parte do circuito, porque o projeto, no seu artigo 4º, no seu artigo 4º, fala que o poder público atuará na consolidação do turismo religioso como importante fator de desenvolvimento sustentável, de distribuição de renda e geração de empregos e de conservação do patrimônio natural, cultural e turístico, devendo orientar-se especialmente pelas seguintes diretrizes. Aí vem todas as diretrizes, certo? Que fala ampliar os fluxos turísticos, aplicação de investimentos, implantação de infraestrutura básica nas localidades turísticas, conservação das rodovias estaduais que interligam os centros turísticos acima, construção e conservação de terminais rodoviários e aeroportos. Então, tem várias finalidades e aplicações de investimentos, senhor presidente, vendo isso, que a gente pediu para que Jaú fizesse parte, certo, desse circuito religioso, né? Na época, levamos toda a documentação necessária para que Jaú pudesse ser incluído nesse circuito turístico religioso, né? Citamos o Frei Galvão, né, da estrada que interliga lá o Frei Galvão, que são 5 quilômetros, que precisa ser asfaltada. E aprovando isso, quem vai ganhar, senhor presidente? Quem vai ganhar é a cidade de Jaú, certo? Porque vai ter investimentos lá. Porque hoje, senhor presidente, quando eu fui subprefeito em 2009, nós pedimos para o governador, então, na época, que se fizesse, né, esse asfalto. E o engenheiro do DR sentou ao meu lado no carro, fomos medir lá, e eu perguntei para ele na época: esse asfalto sai? Ele falou: não. Eu falei: mas por que que não sai? Ele falou: se não tiver parceria do Estado com a usina, que é a maior favorecida, não sai. Então, mediante aquilo, senhor presidente, que me chamou a atenção, foi onde que eu fui procurar outras alternativas. E espero agora, através do deputado, né, Cezinha da Madureira, que aprove esse projeto de lei e que faça a inclusão de Jaú nesse circuito turístico. Quem vai ganhar é a população de Jaú, é o turismo de Jaú, é o distrito de Potunduva. Muito obrigado, senhor presidente. Com a palavra, vereador Roberto Carlos Vanucci. Senhor presidente, membros da mesa, senhores vereadores, vereadora, público presente, órgãos de imprensa, e mais uma vez a vocês que nos acompanham através do canal legislativo, entrego alguns requerimentos hoje nessa casa e pretendo aqui fazer alguns comentários. Um assunto que também é recorrente nessa casa, me refiro aos moradores de rua. Muitos dos senhores vereadores já trouxeram esse assunto a essa casa.
mas eu pretendo depois mostrar algumas imagens para poder ilustrar a minha fala de uma atitude que eu diria que inusitada que aconteceu através de um morador de rua. Nós sabemos que, infelizmente, essas pessoas acabam saindo do convívio de suas famílias. Uns têm problema com alcoolismo, outros têm problemas com drogas ilícitas. E toda essa desestrutura familiar acabam indo para a rua. É sabido por nós também que a maioria deles ocupam espaços públicos, banheiros públicos, começam a se alojar sob viadutos. Inclusive aqui no viaduto do Paineiras tinha um morador, agora já são três. E a gente sabe também que algumas medidas foram tomadas pelo Poder Público, pela Secretaria de Assistência Social, me refiro à Praça Tancredo Neves, que era ocupada por muitos ali desocupados, foram retirados dali, mas na realidade o problema ainda persiste, porque eles apenas mudam de um lugar para o outro. Mas eu gostaria que a técnica exibisse aqui a pasta 122, por favor. Isso aí vem acontecendo. A pasta 122. Perdão, 125. Desculpa. Isso aí. Ó, esse morador, ele é mais ousado. Aí é a rotatória que vai para o Augusto Sani, José Henrique Moretti, essa rotatória. E nas proximidades dessa rotatória, esse indivíduo construiu ali um barraco, podemos dizer assim. Eu estive lá muito próximo. Na realidade, são praticamente dois cômodos ali, né? Tem um sofá, uma cadeira. Então, a gente fica preocupado, porque o assunto morador de rua é um tema que a gente normalmente discute nessa casa. A gente até faz aqui um apelo para que a Secretaria competente tome uma providência no sentido também de estar ali abordando o indivíduo, dando condições ou dando uma opção para ele, para que ele vá no outro lugar. Mas a partir do momento que eu mostrei essas imagens e eu disse que é uma situação inusitada, a nossa preocupação aumenta, porque vai que outros moradores resolvam construir outros barracos ao lado daquele. Aí, infelizmente, nós podemos ter aí uma favela. Então, se a moda pega, fica uma situação ainda mais dificultosa e passa a criar aí um outro problema. Então, eu fiz esse requerimento, espero aí ser atendido pela Secretaria competente. Claro que a gente não quer que vá lá e simplesmente tire o morador dali, mas que dê também, né, uma assistência para ele, para que possa encaminhá-lo aí ao centro pop, para que ele tenha alguma atenção também. Mas é preciso que se tome uma medida urgente para que isso não venha a acontecer novamente, para que esses barracos não venham a aumentar e, infelizmente, a gente passe a ter aí favela no nosso município. Então, fico aqui no aguardo da secretaria com uma resposta a contento da população. Muito obrigado pela atenção de vocês. A palavra continua para o expediente. Com a palavra, vereador José Carlos Borgo. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras e senhores. Senhor presidente, entramos nesta tarde com dois requerimentos na casa. Um deles, inclusive, o vereador Toninho Masson já fez essa reivindicação algum tempo atrás, a respeito da segurança da travessia dos alunos da escola Maria de Lourdes Camargo Melo, lá no bairro do Jorge Atala. Por que nós estamos entrando com um novo requerimento? Solicitando a possibilidade da polícia militar com a ronda escolar e também aqui os nossos profissionais da área de segurança
no sentido de colocar alguém ali para orientar tanto a travessia dos alunos na avenida quando sai da escola, como também orientar o trânsito naquele momento que nós sabemos que o horário coincide, alguns dos horários coincidem com a saída de trabalhadores das empresas que estão estabelecidas naquela região. E o fluxo de veículos ali é muito grande. E a escola, a saída da escola, ela se dá justamente na curva da avenida. Então, nós conversando com alguns moradores ali do bairro, me pediram que solicitasse e reforçasse, inclusive, com esse requerimento, a possibilidade de colocasse ali a polícia militar, através da ronda escolar, ou os nossos agentes de serviços municipais aqui da nossa cidade, no sentido de orientar e evitar ali que aconteça algum mal maior. Outro requerimento que nós entramos também, inclusive a pedido aqui lá da Associação de Moradores dos Bairros do Distrito de Potunduva, através do pastor Wagner, da possibilidade também, nós sabemos que hoje um problema muito sério que vem rondando aí as escolas, são nos intervalos e na entrada e na saída dos alunos das escolas, pessoas que não são frequentadores das escolas, pessoas que vivem nessa região aí, tentando convencer os alunos ao uso de drogas e drogas ilícitas, inclusive bebida. Nós tivemos aí notícia há pouco tempo atrás, problemas de bebida alcoólica dentro de uma das escolas lá no distrito de Potunduva. Então, nós estamos encaminhando também aqui ao Capitão Perpétuo, do 27º Batalhão da Polícia Militar do Interior, a possibilidade de aumentar as rondas escolares no período de entrada e saída dos alunos da escola, e também encaminhar, a pedido também lá do presidente da Associação dos Moradores lá do distrito de Potunduva, o pastor Wagner, no sentido de levarmos até o distrito, as escolas, o programa, o PROER. Seria muito interessante, inclusive, que a Polícia Militar, através do PROER, realizasse ali esse curso para as crianças, para que possa orientar e possa mostrar para as crianças que o caminho a seguir é o caminho orientado pela Polícia Militar através do PROER. Amanhã nós estaremos, então, já estamos marcando uma reunião com o Capitão Perpétuo para encaminhar pessoalmente em mãos a ele esse ofício que nós recebemos aqui da Associação dos Moradores dos Bairros do Distrito e de Potunduva através do pastor Wagner Aparecido Francisco. Muito obrigado, senhor presidente. A palavra continua para o expediente. Passaremos, então, à ordem do dia. A palavra, a sessão acaba. Primeiro processo número 4/2018. Primeira discussão do projeto de lei de iniciativa do vereador Toninho Masson, que altera a lei número 3.907 de 15 de setembro de 2000. Desculpe. E 4. O projeto está em discussão. Com a palavra, autor do projeto, vereador Toninho Masson. Senhor presidente, mais uma vez, vereadores, vereadoras, por presente, e vocês que nos acompanham através da TV. Eu peço, por gentileza, então, para falar sobre essa alteração, esse projeto, a pasta 142. Gostaria que, senhores vereadores, por presente, e vocês que estão nos acompanhando em casa, que acompanhem, então, a nossos meio-fio, calçada, praças e até ruas de nossa cidade, né? Então está aí, é um momento, principalmente nesse período das águas, muito difícil, né? Então, eu, com todo carinho, falei com
vereador e autor do projeto na época, o doutor Segura. E não, naquele momento, eu até votei também a favor do projeto. Mas com o passar de alguns dias, alguns tempos, acompanhando a cidade, e vi então que havia necessidade de fazer uma alteração no projeto. Então, com todo carinho, eu vou passar depois para vocês vereadores, vocês de casa, e peço que vocês vereadores olhem com carinho, mas vote com a sua consciência, de verdade. Eu estou olhando isso pela nossa cidade. É um momento difícil, porque quanto mais você trabalha mecanicamente, mais aumenta então os buracos, e aí aumenta mais também o capim. Deixa vocês bem à vontade mesmo. E vou fazer então aqui, apresentar para vocês o nosso parecimento a respeito desse assunto. O presente projeto foi elaborado com o objetivo de regulamentar as normas para o uso da capina química, pois, como se sabe, a capina química é um procedimento que consiste na utilização de produtos químicos, agrotóxicos, com o objetivo de combater plantas consideradas danosas aos interesses do homem. Nesse sentido, vale afirmar que, se feita de forma abusiva, tende a trazer danos à saúde e ao meio ambiente. Hoje, a capina química é proibida na área urbana de nosso município e, através desse projeto, trazemos a proposta de regularizar o uso consciente apenas em alguns lugares da zona urbana de nossa cidade, como ruas, meios-fios e calçadas. Vale lembrar que continua proibido o uso para limpeza de lotes em terreno. A ideia do presente projeto é contribuir para uma cidade mais limpa, pois sabe-se que, sem o uso de produtos químicos, é muito difícil manter as calçadas, ruas e meios-fios limpos. E o uso excessivo de capinas por enxada acaba contribuindo com deterioração das calçadas, ajudando a aumentar a quantidade de buracos e variações no passeio público. Com essa alteração na lei, que está em vigor, poderemos ter uma cidade mais limpa e contar com calçadas onde os munícipes possam transitar com mais segurança e sensação de bem-estar. Vale ressaltar que consta no projeto que não deve ser feita a capina química em dias de vento, dias de previsão de chuva, e que ainda funcionário público que for fazer a capina química, a aplicação do produto químico, esteja usando equipamento de proteção individual, EPI. Nesse sentido, conto com o apoio dos nobres pares, né, meus colegas vereadores, e deixo vocês muito à vontade, mas esse projeto também é para um bem-estar de nossa cidade, e seria muito bom se nós, munícipe, nós, do poder público, pudéssemos também estar crescendo, conscientizando em manter nossas calçadas, praças, né, em ordem, sem buraco, porque assim não vai nascer capim. Então, com certeza, com a conscientização, no futuro, nós podemos ter aí um calçamento, uma cidade bonita, e talvez usando muito pouco emercido, então. Fica aí o convite para que possamos trabalhar nesse sentido. Cada um cuidando da sua calçada, poder público da sua calçada também,
e assim por diante, vamos ter uma cidade mais bonita, que é um conceito que nós estamos buscando e todos nós queremos para a nossa cidade. Muito obrigado, senhor vereador, vereadores, e obrigado, presidente. O projeto continua em discussão. Com a palavra. Um levantou a mão, o outro pediu. Quem vai falar? Com a palavra, vereador João Pacheco. Senhor presidente, eu acho que o projeto é fantástico. Eu avisei aqui que não ia funcionar, Toninho. Eu avisei que o mato ia tomar conta, que a lei era inexequível. Não tem condição. E o glifosato usado de uma forma que você, como você menciona aqui, eu acho que é inócuo, não vai fazer mal nenhum para a saúde pública, para a saúde das pessoas. A gente tem que ter um pouco de bom senso nessas horas. E entender que... E outra, aqui não existe palavra de rei, aqui é uma casa, a nossa vida é dinâmica e essa casa também tem que ser dinâmica. Para entender, fizeram uma coisa, não deu certo, vamos retratar, nós não precisamos seguir no mesmo caminho só porque está errado, não podemos voltar. Na nossa vida é assim. Essa lei foi aprovada, eu fui contrário à lei, sabia que ia ter esse tipo de demanda depois, todo mundo viu o que aconteceu nos passeios públicos, foram todos tomados pelo mato, gera custo ao município para combater, sobretudo agora de uma forma assim, que sem esse tipo do glifosato e esses da capina química, né? Então, nós tem todo o meu apoio. Eu acho que é fantástico a gente, quando vê que alguma coisa, se houve uma lei que houve um pequeno excesso, a gente corrigir através de outra lei, não há problema nenhum. Nós estamos aqui para tentar acertar. E se não acertou de primeira, acerta na segunda, na terceira, enfim. Nós temos que tentar acertar sempre. Eu estou com você, Toninho Masson. É isso mesmo, eu concordo e acho que nós vamos ter voto para aprovar, sim. Espero que tenhamos. Com a palavra, vereador Luiz Henrique Chupeta. Boa tarde mais uma vez a todos. Senhor presidente, eu não queria desmerecer o projeto do vereador Dr. Segura e também nem o do Toninho. Desde já, o senhor tem meu voto, seu Tony Masson, e quero parabenizar o vereador João Pacheco pelas palavras, porque na época de votação, mais uma vez quero falar, não desmerecendo o projeto, vereador Segura, mas nós falamos aqui que isso não ia dar certo. Sabe, eu acho que dele daria mais certo se a gente entrasse com um projeto de lei em que os usineiros que passam veneno nas canas aí, como falei na época nessa casa, passa aquele avião jogando veneno em tudo, cai em cana, cai em café, cai em laranja, cai em pomar, cai em tudo. Isso sim que deveria proibir. Agora, para você capinar aí o mato em calçada e tantos outros, e falo mais uma, cada um tem seu modo de ver. Daqui a pouco eu vou voltar na palavra livre e vou citar mais sobre isso e demais aí. Não tem como você coibir o mato nos terrenos. Eu, por mim, liberava até nos terrenos. Sempre usou, nunca se deu tanto problema. Por que que agora vai... Entendeu? Eu acho que isso deveria existir. Eu até conversei a semana passada com um cidadão aí que toma conta de alguns terrenos. Ele até me falou, eu vou abandonar. Como é que vai coibir o mato nessa época? Até mesmo a prefeitura, em todo o setor, não tem como você acabar com o mato sem o uso do veneno.
Você passa hoje uma xindaia lá roçando o mato, uma chuva que dá, um chuvisqueiro que dá, um sol que bate, o mato está desse tamanho de novo. Não tem jeito. Eu sou a favor do projeto, seu Toninho. Conte com o meu voto e falo mais. Eu estou pensando em entrar seriamente com o projeto aí, revogando tudo aí, liberando os terrenos e tudo aí. Muito obrigado, senhor presidente. O projeto continua em discussão. Com a palavra, vereador Tuco Bauab. Boa tarde novamente. No primeiro projeto eu votei a favor com o doutor Segura. Eu também achava que não ia dar certo esse projeto, porque tem muito mato em guia, muito mato nas beiras da calçada. Só que eu participei muito disso daí, 4 anos no meio ambiente. E o problema é a mão de obra e o prefeito comprar o veneno. Porque não adianta também aprovar o projeto. Tem vereador pedindo para fazer vaquinha para comprar uma lata de tinta. Então, pediu. Outro dia o Moretti trouxe uma resposta aqui que o vereador que tem que correr atrás dos recursos. Então nós temos que ver direito essa situação. Eu vou votar favorável, porque tem muito mato e tem que tomar cuidado também quando tiver muito vento para não passar nesse dia, porque prejudica, né? E lógico, quando tiver chovendo não pode passar, senão vai jogar o produto fora. Então tem que fiscalizar nesse sentido, porque já está difícil. Então tem que ter a fiscalização para aplicar corretamente. E meu voto é favorável. O projeto continua em discussão. Com a palavra, vereador José Segura Ruiz. Senhor presidente, senhores vereadores, público e as pessoas que estão nos ouvindo. Isso faz parte do jogo político, senhor vereador João Pacheco. Quem tem voto ganha, quem não tem perde. Isso faz parte e não é para ficar bravo e não é para ficar nada. Só que eu, como médico e defensor da saúde, eu sou radicalmente contra. O número de autistas, de autismo, aumentou 120% neste século. Coisa que eu não falei aqui no passado, causado principalmente pelo uso de herbicidas. Tudo. Tenho. Eu tenho estudo. Eu não falo bobagem aqui na Câmara, nem mentira. O que eu falo, eu tenho prova. Existe estudo. E isso contribui também para o aparecimento de outros tipos de doenças. Doenças cardíacas, doenças neurológicas, aumento da incidência de Alzheimer, tá? Eu tenho estudo que comprova isso. Só que na hora eu falei aqui só da capina química. Por quê? Porque é um benefício que tem que ser trazido para a população. Tem que ser trazido para o povo. Tem que ser mostrado, porque se nós não falarmos nada
Eu que defendo a saúde, sou representante da saúde aqui, CTU dos médicos. Não defender, então, como é que fica a situação? Eu tenho que defender. Agora, eu não vou ficar bravo com o seu Toninho Masson, não vou ficar bravo com nenhum dos vereadores, se votarem para que o projeto, para que essa coisa mude, de jeito nenhum. Dá uma parte só. Pois não, vereador. O senhor mencionou que o senhor tem um estudo, mas o senhor tem um estudo nessa escala de aplicação? Porque uma coisa é ter um estudo falando que isso aí é usado em agrotóxico, em produção de cana-de-açúcar. Agora, o senhor tem um estudo para aplicação em calçada? Mas isso é um somatório, vereador. O senhor é um bacharel de direito. O senhor sabe muito bem que isso é uma somatória. É uma coisinha aqui, outra coisinha ali, outra coisinha ali, e no fim vira um monstro. Se ninguém pegar na primeira coisinha, entendeu? Eu tenho um estudo aqui, ó. Não é, o que eu estou falando para vocês não é brincadeira. Que a doutora, entendeu? Que fez um estudo, ela diz que, embora os traços de glifosato em cada alimento possam não ser grandes, o seu efeito cumulativo, que é motivo de preocupação. Quando você soma tudo isso, estamos jantando em quase todos os alimentos que ingerimos, e ele está causando doenças graves. Sua preocupação parece bem fundamentada, considerando que tem sido encontrado glifosato no sangue e na urina de mulheres grávidas, e tem aparecido até mesmo em células fetais. Então, eu vou parar por aqui, entendeu? Não quero entrar no mérito, isso é uma coisa que os senhores vereadores têm que julgar e achar o que é melhor para a cidade no momento. E eu não fico bravo com o vereador Toninho Masson, que está defendendo uma coisa, que vocês estão defendendo também. Eu defendo a vida. Eu defendo a vida. Como médico, é isso, você entendeu? E como cristão, frequentador de igreja, apesar de aqui os frequentadores de igreja e os pastores são espizinhados às vezes, eu sou a favor da vida. Senhor presidente, muito obrigado. Quero pedir ao senhor vice-presidente que tome a condução dos trabalhos para que eu possa fazer uso da tribuna. Palavra, o presidente desta casa, o vereador Lucas Flores. Senhor presidente, membros da mesa, senhores vereadores, eu quero, antes de mais nada, parabenizar o vereador que me antecedeu, vice-presidente dessa casa, pela maneira madura e democrática que expôs suas ideias e, usando o seu nome, todos os outros vereadores que usaram essa tribuna neste tema. Uma discussão muito rica e que nos traz pontos de vista muito importantes. Eu estou fazendo uso da palavra, muito embora não tenha direito a voto num primeiro momento, apenas se houver um critério de desempate, que hoje não acho possível, mas pode vir a ser no caso de uma segunda discussão. E eu gosto de acompanhar os trabalhos que acontecem aqui nessa casa com conhecimento de causa, muito embora nem sempre ou quase nunca tenha direito a voto. Mas eu me lembro, quando Vossa Excelência entrou com a alteração dessa lei a primeira vez, que Vossa Excelência trazia uma lei federal e fazia uma adequação de lei maior para uma lei municipal. E eu concordo com os argumentos do autor da lei que está sendo votada hoje, da alteração da lei que está sendo votada hoje. São argumentos muito bons,
falando de limpeza pública, falando de economicidade, falando de facilitar o trabalho das pessoas. Mas aí quando sobe aqui, doutor Segura, um médico, os argumentos dele são ainda melhores. Os dados que ele trouxe aqui são muito preocupantes. E eu gostaria, se houver como, se o senhor tiver ainda a sua memória daquela sua propositura, e aí, através de uma parte, se o senhor se sentir à vontade para tal, que pudéssemos lembrar se é realmente uma lei maior, uma lei federal, apenas se adequando a uma lei municipal, e aí, não, na minha opinião, não há muito o que fazer, muito embora eu concorde que a limpeza pública fica dificultosa, mas se for uma lei federal, não há muito o que fazer, porque senão daqui a pouco algum vereador aqui vai tentar, como eu já disse, já usei este exemplo inúmeras vezes, algum vereador pode ter a ideia de baixar a maioridade penal. Então, se existe uma lei federal que rege sobre isso, eu acho que essa casa não tem muito o que fazer nesse sentido. Mas se existe uma brecha na lei de que para o uso específico na calçada ou numa metragem de, no máximo, um percentual, eu gostaria de que isso viesse à tona para subsidiar os votos de vossas excelências. Então, eu gostaria de contribuir, gostaria não, estou contribuindo com o debate neste sentido, muito embora acho que hoje não haverá empate para que eu desempate, mas pode acontecer, possivelmente, se for o caso de uma segunda discussão. Obrigado, presidente. Torna esta presidência o vereador Lucas Flores. Eu gostaria de pedir para que o senhor presidente solicitasse ao departamento jurídico essa dúvida. Obrigado, presidente. Eu gostaria, em resposta ao vereador José Segura, dizer que não é possível a manifestação do jurídico de forma oral nesse momento, porque já se manifestou por escrito nos autos. Com maior respeito, o senhor sabe que tem por Vossa Excelência. Eu, então... Com a palavra. Com a palavra, vereador José Fernando Barbieri. Depois falo. Obrigado, senhor presidente. Eu acho muito prudente a opinião do jurídico, muito embora tenha se manifestado aqui nos autos, mas somente fala no final que é constitucional e legal o referido projeto. Mas eu quero alertar o seguinte, essa é uma lei de 15 de setembro de 2004, do vereador José Carlos Zanatta. Ele tem o seu artigo 1º e no artigo 2º, no parágrafo único do artigo 1º, senhor presidente, é o que está sendo retirado pelo vereador José Segura, que fica revogado o parágrafo 1º do artigo 1º da lei 3.907 de 2004. E aí vem o seu Toninho Masson, né, voltando a original, ou seja, voltando o parágrafo 1º e acrescentando, ainda mais, que o uso dos produtos nos casos mencionados no parágrafo anterior deve seguir as seguintes regras, ou seja, o senhor está acrescentando ainda mais. Inciso 1, é proibida a aplicação em dias de eventos ou com previsão de chuva. Inciso 2, os servidores públicos incumbidos de aplicação devem utilizar equipamento de proteção individual. Então, eu gostaria mesmo de pedir, senhor presidente, que... segundo a vossa palavra mesmo, falando da lei federal, mas eu acredito que mesmo a lei federal existindo, tá, a alteração do seu Toninho, a emenda do seu Toninho é perfeitamente aplicável. Assim eu entendo e gostaria mesmo de ouvir o jurídico da casa nessa parte. Muito obrigado, senhor presidente. Senhores, eu quero nesse momento, até porque é um projeto que pode vir a ser aprovado, eu gostaria de solicitar, e aí o plenário é soberano, não conversei com o autor do projeto sobre isso, quero pedir escusas, mas quero solicitar o adiamento por duas sessões
E esse pedido não cabe a mim, nem como presidente, nem a nenhum dos senhores vereadores, cabe ao plenário para decidir. Eu vou solicitar o adiamento, os vereadores estiverem de acordo com a permanência como estão, e os contrários que se manifestem. Então, em votação... Questão de ordem, senhor presidente. Não há nada em desordem, não, vereador. Não há nada em desordem, mas o autor do projeto quer se manifestar. Mas ele já usou a tribuna. Mas ele quer pedir uma... Existe algo em desordem, autor do projeto? Vereador Toninho Masson, existe algo em desordem na sessão? Não vejo. Então eu vou fazer um pedido, o plenário julga o meu pedido e nós continuaremos. Não, só uma pergunta. Pois não. Presidente. Pois não. E gostaria também, então, que o jurídico pudesse pronunciar também, né, vendo no parecer que a gente já tem também em mãos, né? Pode ser? O senhor permite? O parecer, segundo o primeiro secretário, não versa sobre o que versava os argumentos do autor do primeira alteração que eu citei na tribuna. Neste caso, não havendo uma palavra do jurídico nesse sentido impresso nos autos, eu posso permitir... Um minuto. O que foi, doutor? Orientado pelo jurídico desta casa, vou continuar com o pedido de adiamento e, se for decidido pelo plenário, o jurídico terá o tempo necessário para se manifestar por escrito. Senhor presidente, mas, olha, eu não tenho nada contra de quiser adiar para uma, duas, mas o problema é o seguinte, o jurídico já se manifestou no processo. Pois não. Tá? Dizendo que é totalmente perfeito o projeto. O vereador autor, ele está consciente da votação do projeto. O vereador Fernando Barbieri foi muito feliz na tribuna quando explicou e deixou bem explícito quanto o projeto original daquele que se mudou e daquele que está se criando. Por que, então, a alteração para mudar para um outro dia, se todos os vereadores estão conscientes da votação? Ou aprova, que nem o vereador Segura fala, tem voto ganha, não tem voto perde. Vereador, se o senhor não estiver de acordo com o pedido de adiamento, o senhor tem seu voto mas tem o direito de votar contra. Partindo do senhor, presidente, partindo do senhor da presidência, pedido... com a situação, o peso que tem, senhor presidente. Senhor presidente, mais uma questão de ordem, senhor presidente. A prerrogativa de pedido do adiamento não é só do autor da coisa? Não, senhor. Sua pergunta está respondida. Qualquer vereador pode solicitar o pedido de adiamento. O pedido de adiamento está... Não há necessidade de nominal. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. O pedido de adiamento por duas sessões. Os vereadores que estiverem de acordo, permaneçam como estão. 1, 2, 3, 4... Aprovado o pedido de adiamento por duas sessões. A palavra é livre em explicações pessoais. Com a palavra, o vereador Toninho Masson. Senhor presidente, senhores vereadores, por gentileza, eu como vereador, por gentileza, vereadores, como vereador e autor do projeto, eu não vejo razão para a gente discutir um pedido do presidente. Eu também teria vontade de dizer assim, não, tem que ser agora, mas por respeito ao presidente e por ciente que vocês pensaram o de hoje, que vocês vão votar daqui duas semanas, eu fico à vontade e deixo para que vocês façam isso. Mas eu não fique bravo por isso, é uma decisão minha também, respeitando o presidente, mas respeito vocês também. Então, por duas sessões, da minha parte está tudo bem, e aguardo as votações, se vocês pensarem como estão pensando hoje, nós vamos ter, então, a capina química somente nas calçadas, praças e meio fio da nossa cidade. A palavra continua livre para explicações pessoais. Com a palavra, senhor. Com a palavra, vereador Tito Coló Neto.
Senhor presidente, senhores vereadores, estivemos essa semana em São Paulo, onde nós pleiteamos as emendas impositivas, e o governador do estado sai dia 6 agora, para que o Márcio assuma, e as impositivas estão saindo, que é do Prominas, da PAI e a outra do Asilo São Vicente. Bem como as viaturas que nós pedimos, juntamente com o vereador Moretti, Tucubauaba e São Paulo, já praticamente parece que está bem encaminhado para chegar essas viaturas em Jaú. Então a luta é grande, tem que continuar, tem que buscar, tem que fazer, porque senão não sai nada, não se consegue mesmo. Senhor presidente, me lembro aqui de uma foto que saiu em todos os canais, Facebook, a respeito das entidades, dos cheques das entidades, aonde a empresa pode doar 1% e a pessoa física pode doar 3%. Eu pergunto, hoje me ligaram, não sei se procede, estou perguntando, foi pago? As entidades receberam essa doação? Que é que tinha diversos vereadores lá com o checão no gabinete. Estava lá, todo mundo lá, mostrando o cheque. Saiu o dinheiro? As entidades. Cadê vocês, presidente das entidades? Vocês vieram aqui, lotaram a Câmara uma vez, saíram felizes, foram no gabinete e bateram foto. E cadê? O dinheiro está na conta da prefeitura, vereador Chupeta? O dinheiro está disponível para pagar as entidades? Isso é importante saber. Ou as entidades estão sobrando dinheiro e está todo mundo quietinho, ou simplesmente está acontecendo alguma coisa. Porque de brisa ninguém vê. Não tem como viver de brisa, não tem. Principalmente as entidades que têm uma luta diária, uma luta constante, uma luta aguerrida para a sobrevivência. Hoje mesmo visitei várias entidades e posso perceber a luta de cada uma assim. Inclusive de uma delas, um dos funcionários perguntou: Tito, vai sair o dinheiro? Eu queria ter uma resposta para você, mas não posso ter resposta para uma coisa que eu não sei. Não posso falar, afirmar uma coisa que eu não sei, se realmente vai, se não vai. Agora, cabe aos vereadores da situação chegar aqui e falar assim: não, falamos com o prefeito, ó, não, já saiu. Então aqui eu me retrato e peço perdão e desculpa se saiu, porque não está parecendo isso. Né? Tem vereador aqui que vai falar depois também sobre o assunto. E é muito importante que todos os vereadores, principalmente vereadores da situação de base, que sustentam o prefeito nesta casa, que realmente tem uma resposta a dar, tem uma explicação a dar. Que todo mundo quer uma explicação sobre o que está acontecendo. Mas, enfim, esperamos que talvez venha explicação aí de vários vereadores da situação. Agora, senhor presidente, uma coisa que essa casa não pode se furtar e tem que tentar fazer e resolver é a calamidade que está vivendo a rodoviária de Jaú. Uma vergonha o que acontece na rodoviária de Jaú. E não se faz nada, tudo se acontece, é drogas, é prostituição, é tudo que está acontecendo ali. Aí o pessoal vem, posta no Facebook, como todo mundo aqui já deve ter visto, né? E o que se fazer? O que tem que ser feito? Não é o vereador que vai lá e vai fechar, vai lacrar, o vereador que vai fazer, é o vereador que vai realmente resolver o problema. Qual que é a solução dos vereadores? É nós todos aqui se reunir e tentar falar com o alto comando da polícia para ver uma solução da polícia em primeiro lugar. Segundo, o que a prefeitura pode fazer para melhorar? Vocês já tentaram entrar no banheiro da rodoviária? Vocês já tentaram, pelo menos? Agora você imagine a senhora que vem do distrito de Potunduva, que trabalha em Jaú da Vila Ribeiro, e precisa usar o banheiro da rodoviária. E aí? Como que fica? E vou falar mais, seu Antônio. Vocês estão pondo um banheiro lá no cartódromo. Lá já tinha banheiro. Uma anarquia. Você vai me contar o que acontece nesse tipo de banheiro? Tinha o banheiro lá? Existia o banheiro do cartódromo? Derrubaram. Por que será que derrubaram? Será que esse agora vai ter vigilância 24 horas? Não vai acontecer. Não vai ter. Mas voltando ao assunto da rodoviária.
Como que pode ser resolvido? Senhor presidente, vamos tentar falar com o coronel Pistori, que ele pode nos dar uma mão nisso, para tentar resolver o problema da rodoviária. O que não pode é ficar na iminência do narcotraficante, do bandido, daquele que assedia as pessoas e fica assediando direto. Se vocês querem tirar da dúvida, vá um dia na rodoviária. Vá um dia. À noite não vá. Perigoso. Mas vá durante o dia. Aí eu pergunto, é um patrimônio público? É. Tem que ser feito alguma coisa. Tem que ser feito alguma coisa. E como se faz alguma coisa? Intervindo. E como intervém? Com a força, às vezes. Tá? Botando seguranças para que se faça um trabalho lá de proteção às pessoas honestas, às pessoas sérias, às pessoas que realmente pagam seus impostos e que vivem na cidade e tentam ter aquilo que eles pagam, que no mínimo é a segurança. É isso. É isso. O que não pode é ficar do jeito que está. Tá? Eu acho que aqui todos os vereadores recebem reclamação, né, vereador Borgo, da situação da rodoviária. É uma situação delicada, é uma situação que nós, se quisermos passar e ver de perto o que está acontecendo, vamos junto na rodoviária. E falo mais, vamos pegar o ônibus que vem do distrito de Potunduba, juntamente da Vila Ribeiro, para ver a situação de transporte. Senhor presidente, precisa ser feito alguma coisa. Precisa ser feito alguma coisa. Não tem como. São duas coisas acopladas em uma só, percebe, vereador Tuco Bauabi? Eles saem de lá e têm que descer aonde? Na rodoviária. Descem na rodoviária. E aí ficam à mercê do trombadinha, do bandidinho e daquele que está lá pronto para atacar a pessoa que vem para o trabalho. Então, eu quero me colocar bem à disposição. Se a gente quiser fazer um grupo para ir falar com o coronel, para ver o que pode ser feito, se o prefeito achar que deve lacrar a rodoviária para fazer aí um trabalho de reestruturação, para ver o que pode ser feito, tem que tirar o pessoal que está ali atrapalhando. Eu lembro quando foi inaugurado isso aí, os banheiros funcionavam muito bem. Quando foi feito, depois outros prefeitos cuidavam daquilo. E agora? E agora? Por que não se cuida? Por que não tem como resolver? O motorista de táxi falou assim para mim, vereador, pelo amor de Deus, ajuda a gente. Não tem como usar o banheiro. Não tem como. É ir no banheiro arrumar problema. Vocês entrou uma pessoa que falou comigo hoje, o pessoal estava com aquelas latinhas lá dentro. Vê se uma mulher consegue usar o banheiro da rodoviária. Vê. Chega uma... Hoje teve um depoimento, nenhuma delas, no Facebook, inclusive, dizendo que ela prefere fazer na calça do que usar o banheiro. Olha a situação que chegou. Olha a situação que chegou. E um patrimônio lindo, histórico, tombado, tem que ser preservado. Não dá mais para ser rodoviária. E se pensa num outro lugar para rodoviária, mas aí vai ser sempre uma história dos maiores baluartes da arquitetura do mundo que deixou a sua história aqui em Jaú. Isso que é importante a gente ressaltar. Não sei se amanhã vai ser um centro de compra, se vai ser um shopping popular, não sei. Mas que não pode deixar ficar como está. Não pode, gente. E nós, vereadores, temos sim a responsabilidade de tentar ajudar. Não é vir aqui de segunda-feira, aprovar, desaprovar projeto, contra 12, contra um monte aqui dentro, e de repente, nada acontece. Esse é o pior. Seu Antônio, me perdoa. O professor tinha que ir à votação. Doutor Segura, sabe como funciona? Quem tem voto, ganha. Quem não tem, perde. O senhor estava sustentado pelo jurídico que deu favorável ao projeto do senhor sobre o mesário aqui, o Fernando Frederico, o Fernando Barbieri, e outro vereador da casa aqui, que veio na tribuna e defendeu muito bem o projeto do senhor. Então, o senhor deixa voltar para duas sessões para discutir. Então, não, o senhor está a par daquilo que o senhor está pedindo. Não está sabendo o que é que está votando? É isso. É isso, é isso. Vamos votar. Né, doutor Segura? Tem voto, ganha. Não tem, perde. Faz parte do jogo. Agora, eu digo o seguinte. Quando se vem para um projeto, o jurídico deu seu despacho favorável ao projeto. Tá? E simplesmente se pede a participação do jurídico para falar novamente em cima do mesmo projeto? O que está acontecendo? Não dá para entender.
Eu não consigo entender. Senhor presidente, não quero sair do meu tempo, que acho que isso é uma falta de elegância de todos os vereadores, e principalmente falta de consideração com o público. Muito obrigado, que todos tenham uma semana abençoada. Vale lembrar, vereador Tito, que em outros momentos o senhor já fez uso desse mesmo expediente de pedir que o jurídico se manifestasse quando já tinha se manifestado por escrito. Mas, assim como Vossa Excelência hoje no começo da sessão me pediu algo que não atrapalharia o bom andamento da sessão e eu lhe concedi, naquele momento, pelo meu juízo, achei que não deveria negar o pedido ao jurídico. Por ordem de discussão, de inscrição, o vereador não está no plenário. Vocês veem como é complicada a palavra livre? A palavra é livre em explicações pessoais. Com a palavra. Com a palavra, vereador Tuco Bauab. Me desculpe. Com a palavra, vereador Luiz Henrique Chupeta. Mas o Boa noite, presidente. Boa noite a todos. Senhor presidente, eu gostaria de falar aqui quanto ao que o vereador Tito Coló citou do fundo de doações, que é do imposto de renda, que foi repassado para as entidades assistenciais de Jaú. Eu acompanhei hoje o noticiário quanto a... E me lembro da época em que teve aqui o pessoal aí, tudo contente, com o cheque na mão, e que, segundo informações, até hoje nada. Eu estou entrando com um requerimento na próxima sessão dessa casa para saber sobre informações dessas doações. Qual é o valor arrecadado pelo fundo, o valor repassado para as entidades e quais as entidades contempladas. Eu não vi ninguém das entidades comparecerem aqui, então fica difícil a gente falar pelo sim, pelo não. Então, por isso, estou fazendo esse requerimento para saber. Porque da época em que foi tirada essas fotos e saiu daqui tudo batendo palma e feliz da vida, até hoje eu não vi nada disso. A semana passada, tivemos aí do Fundo Municipal de Educação, a FME, o projeto de urgência do senhor prefeito, que foi votado nessa casa. Eu, como diz aqui, não votei a favor pelo simples fato de não ter lido o projeto e não podia dar meu parecer a favor se não sabia o que estava votando. Agora você veja a situação. Agora há pouco eu estava mostrando o vereador Moretti e o vereador Tito aí, as mensagens aí que eles passam via WhatsApp, Face. Tem professores que me procurou e me cobrou de eu ter votado contra. Tem pessoas aí ligadas à educação que falou que deveria votar a favor. Então, é que eu falo, tudo que a gente faz nessa casa aqui, você contenta alguns, descontenta outros. Então é por isso que a gente não tem que ficar aí com essa briga aí e acusações dessa ou aquela votação. O nobre vereador Moretti, um oposicionista ferrenho, votou a favor. Agora eu vou falar para você que o Moretti é da situação do prefeito. Eu vou denegrir a imagem do vereador? Não. Ele leu, entendeu que era bom, votou a favor. Enquanto acho que eu, Tuco, Tito e o João Pacheco votaram contra. Eu, sinceramente, não votei porque não tinha conhecimento, que não deu tempo de eu ler. Teve vereador aqui que falou, mas chegou nessa casa, era 10h30 da manhã. Eu cheguei aqui no meu gabinete, era às 3h da tarde, depois das 3h, quando saí do meu serviço. Que já cansei de falar que sou funcionário público. Daqui a pouco eu vou mostrar minha ferramenta de trabalho aí, para alguns engraçadinhos aí também.
Então, gente, eu vejo dessa forma. Não critico o vereador. Eu acho que quem tem que ver é você que está nos assistindo, você que está em casa, você que está aqui no plenário, que cada um tem um modo de ver. Senhor presidente, fizeram um fake na Facebook, aí nas redes sociais. Por favor, pasta 118, Carlinhos. Veja lá. Só um aviso, o vereador Chupeta não vai assinar a SEI. Ele tem um acordo com o prefeito. Por favor, Carlinhos, volta lá que para na imagem. Mas dá para segurar. Ele pode meter o pau, ser falso, na tribuna. Já ganhou 3 cargos, reformaram o caminhão dele no Ceprão e a única coisa em troca não assinar a SEI. Pode pular, Carlinhos. Pode pular. Olha o caminhão que reformaram aí, ó. Dá uma olhada, o Valente aí, ó. A beleza que está. Como todos estão sucateados. Só que esse caminhão aí tem uma vantagem. Você carrega terra, pissarra, lixo, entulho, o que for. Ele ainda serve para trabalhar. Enquanto o bobo alegre, o tonto que fez isso daí, nem para isso presta, nem para trabalhar. Coisa que eu trabalho. Sou funcionário público, para mim pode ser um caminhão 76 da maneira que está esse, pode ser uma ambulância, pode ser um micro-ônibus, pode ser uma perua Kombi. Há 25 anos estou na Prefeitura Municipal de Jaú e há 25 anos eu trabalho. Seja lá o prefeito Pedro, Paulo, João, quem for. E cuido, mesmo da situação em que está esse caminhão, cuido. Agora fica meia dúzia de bobo alegre, escrevendo aí bobagem, coisa que não sabe. Porque se eu estivesse trabalhando, eu não tinha tempo de ficar nisso aí. Então, eu queria também que esse tonto aí me mostrasse para mim os 3 cargos que tenho. Que se o prefeito falasse de dar cargo para mim, eu pegava tudo. Mandava aquele que não presta embora e ponhava quem trabalha dentro aí. Dá, prefeito, dá o cargo para mim, Cristo Dundil, mas para pôr quem eu quero. Para pôr quem trabalha, quem sua camisa. Não fazer como fez há pouco tempo atrás, mandar muitos cargos de confiança embora que não tinha curso superior. Não tem curso superior, não tem estudo, mas tem a mão cheia de calo que trabalha. E isso vem prejudicando o trabalho da Prefeitura Municipal de Jaú. Porque o que ficou de vagabundo aí, você não faz ideia. Como ficou o trabalhador também. Só que a maioria que trabalha desde pequeno, que não teve condição de estudar, é o que estava tocando até agora, malemar. E foi embora muitos. Mecânico, operador de máquina, que trabalha com roçadeira. E ficou aí, né, quem ganhou 5, 6 contos, 3, 2, para não fazer niente. E vem esse tonto postar isso aí. Então, tudo que eu faço aqui, faço consciente, recebo parabéns de muitos, como críticas também. Assim eu acredito que são todos vocês vereadores. Agora, eu vou dar bola para um atrasado, um bocó desse? Não vou. Eu simplesmente estou mostrando aí, estou postando, para que as pessoas saibam quem sou eu. Agora, não fica aí. Tem gente que fica aí louco para pegar o dinheiro da vereadora Vívia para descer o pau no Tuco. Aí, se o Tuco chegar com 100 a mais, volta a descer o pau na Vívia. Cada pouco ele tem uma opinião. Como falaram para mim sábado aí na porta do café, Chupeta, você não vai assinar a SEI? Perguntei para o cidadão, quando você tinha um cargo lá dentro, você queria que assinava a SEI? Você queria? Agora não quer mais, agora você quer. Você entendeu? Então, eu, o que falo aqui, você tem que falar do prefeito, eu vou falar, se tiver que descer o pau, vou, se tiver que elogiar, vou e acabou. Está difícil elogiar. Agora, eu vou falar o que tenho e o que acho. E pronto, acabou. Agora, eu quero ver se amanhã, depois, o cidadão voltar de novo, se ele vai continuar metendo o pau. Não vai, ele quer saber do dele, não quer saber da população, não. Então, eu quero deixar aqui
esclarecido essa situação e gostaria que o Salame aí apontasse os três cargos que tem na prefeitura. E vou falar uma coisa para você, prefeito. Deixa eu escalar todos os cargos da prefeitura. Aí você dê condições para ele trabalhar, ver se vai tocar ou não vai. Eu queria ter todos os cargos, não um, dois, três, queria ter tudo. Limpava. Vou falar para você, 70% embora, e apoiar a gente que trabalha, que tem calo na mão, que entende do serviço. Não que fica com o bracinho cruzado, com uma roupinha nova no corpo, olhando. Como acontece muitas vezes, 5, 6 olhando e 2 trabalhando. Eu, quando tinha o cargo com o prefeito, no primeiro mandato, eu era diretor de Pouso Alegre. O povo que mora lá sabe disso. Por isso que fui bem votado lá. Porque eu trabalhava. Eu pegava na enxada. Eu varria. Fazia o que tinha que ser feito, porque era só eu e mais um funcionário. Aí depois que briguei com o prefeito que fui embora, vê se foi mais um lá para trabalhar. O caboclo chegava lá, cadê os funcionários daqui? Só tem eu. Ah, mas como que faz? Ah, era eu e o chupeta aqui. Aqui, ó. Ficava, não ia pegar na enxada, não. Chupeta pegava na enxada, na vassoura, no que for. E até hoje, se for preciso. Que eu penso na população. Não penso em bens próprios. Eu não penso só para mim, eu penso para todos. Então, o que essa meia dúzia de bobo fala, para mim não vai importar. Daqui para frente eu vou seguir com meus trabalhos, como sempre fiz, e não vou dar bola para isso. Simplesmente vim falar hoje, para que a população saiba do que cada um faz, do que cada um é. Muito obrigado, senhor presidente. Uma boa semana a vocês, público presente, a vocês que nos assistem em casa. Que Deus abençoe e Nossa Senhora proteja vocês. Com a palavra, vereador Tuco Bauabe. Boa noite a todos. Sobre as entidades, Tito, você falou aqui, você não sabe se recebeu ou não recebeu? Não recebeu. E uma, faz um ano já. Hoje o vice-presidente do nosso lar estava falando, já tinha se programado com esse dinheiro. E o orçamento para esse ano? Não vai ser igual. Quem vai tomar prejuízo é as entidades. Agora, não dá para entender, o dinheiro está aqui, é só repassar. Cadê esse dinheiro? Aí você vai no jurídico, vai sair. Agora eu vou perguntar uma coisa para vocês. Pelo que eu lembro, quem estava na foto lá, Masson, Vanus e o líder do governo, e o Fábio, coitado do Fábio. Hoje nem chamaram ele para vir de novo. Cadê a representatividade dos vereadores da situação? Quando eu fiz o projeto para baixar os vereadores aqui, ficou todo mundo bravo. Cadê a representatividade? Cadê os vereadores? Que foram o vereador falar que vai acabar a representatividade se abaixar o número de vereador. Cadê? Os vereadores da situação não sobem aqui. Eu falei da CEI a semana passada. A vereadora Cleonice Reginalda Furquim não falou. Eu falei que eu ia cobrar o vereador Wagner Brasil, porque ele já foi subprefeito lá, e eu gostaria que ele falasse um pouco da SEI, se a gente consegue a assinatura dele. O Guto Machado e o Denilson, que assinaram na outra, eles não estavam aqui também. Eu falei que eles podiam assinar, isso é minha responsabilidade de pedir para o presidente nomear eles como relator. Vereador. Não, eu estou com a minha palavra, depois você fala. Um erro regimental, o presidente da Câmara não nomeia relator, ok? Não, os membros. Tá, desculpa, os membros. Então, o Denilson falou que fez a parte dele. O Guto não assinou, fez a parte. Eu até também falei do Chupeta, só que o Chupeta subiu aqui e falou, eu não assino e pronto, acabou. Pelo menos o Chupeta veio aqui e falou. Agora, outros vereadores não vêm aqui e não falam nada.
o silêncio é a melhor coisa, como estava acontecendo nas sessões passadas. Quer acabar a sessão, quer acabar a sessão. Então, é melhor o silêncio. Se essa é a política de vocês, eu falo, ligue para os vereadores e cobre para assinar a CEI. Porque está todo mundo falando de falta de dinheiro, e o distrito lá estava faltando combustível, faltando pneu, pessoal fazendo o que queria lá. Desde quando que estava isso? Você imagina, não está nenhuma solta. E sobre os cargos, Chupeta, eu concordo com você. Tem gente que trabalha. Um monte de gente foi mandada embora que trabalhava. Eu, quando tinha dois cargos, os meus dois trabalhavam. Tem vereador aqui que tem um monte de cargo e não sobe aqui falar aqui que faz os cargos. Sobe aqui e fala, ó, eu tenho seis cargos, ó, o meu faz isso, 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 isso. A maioria é o que o Chupeta falou, braço cruzado. E parece que estão contratando mais gente, ganhando R$5.000 por mês, e nós vamos trazer aqui na próxima sessão. E daqui um mês e pouco, vai vir a negociação dos servidores públicos. E o prefeito contratando cargo de confiança. Que nem o João falou, os 190 mil que podia economizar, podia reformar, começar a reforma da rodoviária. Cadê? Os prédios, o assessor do Moretti, acho que passou uma informação aí, 200 e quanto, Moretti? 270 mil por mês de todos os prédios alugados. Faz a conta, João, depois você fala aqui, 270 e pouco. Lógico que alguns estão funcionando. Então é um absurdo o que está acontecendo. Eu queria parabenizar a Márcia Nassif. Ela recebeu muitos elogios nas redes sociais. Eu conheço a Márcia e é mais um elogio aqui para ela. Porque é o que a população quer. Ela atende olhando nos olhos das pessoas. Eu tenho certeza, ela botou a casa em ordem, e eu tenho certeza que ela vai fazer uma boa administração. Acho que até o vereador Wagner Brasil, não sei se ele volta ou não, mas se ela ficar um período, vai nessa linha, Márcia, que você está indo muito bem. Parabéns, viu, Márcia Nassif. Por favor, põe na pasta 184 para mim. Aí é o distrito de Potunduva, no campo, lá no campo do distrito de Potunduva. A pastora Vivian outro dia mostrou aqui, eu estava até conversando com ela, que está começando um trabalho, né, pastora? Então, e aí é o muro, até o Moretti que visualizou isso, vai cair esse muro, pastora. Então, eu gostaria que a senhora, juntamente com o subprefeito de lá, o Anderson, visse isso daí com urgência, porque esse muro está caindo. E sobre o campo de futebol, eu entrei nos vestiários também, estava tudo uma anarquia, e aquilo lá que a gente fala, tenta pôr algum guarda, alguma coisa lá, para manter em ordem, senão vai ficar daquele jeito, do jeito que a gente sabe como fica. Uma boa semana a todos, obrigado. Com a palavra, a vereadora Vivian Soares. Boa noite, senhor presidente, mesa diretora, nobres vereadores, público aqui presente e o pessoal que está nos acompanhando em casa. Eu queria começar falando justamente sobre o distrito de Potunduva, de um trabalho que a gente começou, que se chama Distrito em Movimento. Tá? Queria que colocasse a pasta número 70, por favor. Olá pessoal, tudo bem? Estou aqui no distrito para anunciar para vocês o nosso novo projeto, que é o Distrito em Movimento, que
que começa hoje, terça-feira, com ginástica gratuita para todas as mulheres aqui do distrito. Estou aqui com a professora Joyce, que vai convidar todas vocês para hoje. Meninas, todas estão convidadas, tá, para participar. Vai ser uma aula de ginástica bem gostosa, que dá para todo mundo fazer. Então vocês podem vir, é gratuito. Chama a vizinha, chama a amiga, chama a mãe e vem todo mundo. Bora se movimentar aí, galera. Bora lá, vem para cá. Bom, tá aí o vídeo. É, lá do distrito de Botunduva que a gente começou. São aula de ginástica gratuita para todas as mulheres, tá? Todas as terças e quinta-feiras. E aí, a primeira terça-feira foi da semana passada, a primeira aula. É, coloca a pasta 69, por favor. E aí a gente tem a foto, que foi o primeiro dia. Tá? E a gente vai continuar fazendo toda terça e quinta. Aí é o convite, né, para todas as mulheres. E a semana passada, terça-feira passada, foi a primeira terça-feira, a gente tinha um número legal de mulher lá participando da aula gratuita de ginástica. Tá? E aí eu quero deixar agradecimento aqui ao subprefeito, à Joyce, à prefeitura que tem cedido, né, esse espaço para que a gente possa trabalhar ali com as mulheres do distrito de Botunduva, que tem dado muito resultado. E eu quero aqui de novo convidar a todas as mulheres ali do distrito, para participar dessas aulas. Toda terça e quinta-feira tem sido muito bom, e é muito bom para nós, mulheres, para todos nós, né? Estarmos nos exercitando, fazendo alguma coisa com o nosso corpo, para a nossa saúde. Isso é muito importante. Então, não tem essa desculpa de não ter como ir. A gente reservou um tempo especial para essas mulheres, para que elas possam estar cuidando delas, tá? É, também aconteceu na sexta-feira, lá no distrito de Botunduva, a encenação da Paixão de Cristo. Teve lá no distrito, estava lotado de gente, foi muito bonito, foi emocionante. Eu estive participando e eu quero aqui parabenizar a todos os organizadores e também ao grupo teatral Nova Geração. Tá? Foi muito lindo, parabéns aí a todos que contribuíram, que participaram de um jeito ou de outro, né? Dessa peça teatral que esteve acontecendo lá. É, eu recebi também a resposta sobre um requerimento meu, que eu fiz no dia 19 de fevereiro, sobre a colocação de lixeiras em toda a extensão da Avenida Santa Catarina, ali no distrito de Botunduva. Resposta essa positiva, tá? Enviada pelo secretário do Meio Ambiente, o Duda, relatando a importância dessas lixeiras, como também a conscientização junto à população e comerciantes local para que parem de depositar os resíduos no canteiro da avenida. Por isso, já estão providenciando essas lixeiras. Então, estive andando ali no distrito e a gente viu em toda a extensão da Avenida Santa Catarina, ali no canteiro central, muito lixo depositado. Então, a gente fez o pedido dessas lixeiras e também vamos trabalhar com a conscientização com os moradores local, como também os comerciantes ali dessa avenida, tá? Para que fique ali um ambiente mais bonito, mais saudável, um ambiente limpo, que é o que a gente quer, né? É, outra coisa também, sobre o transporte dos estudantes do distrito de Botunduva para Jaú, que foi falado, citado e mostrado o vídeo aqui, na sessão passada, realmente a situação está insustentável, é um cúmulo. O pessoal vir de lá, os estudantes virem para cá do jeito que tem vindo, com um ônibus super lotado. Tá? E eu estive indo até a empresa jauense, a empresa de auto-ônibus viação jauense, para estar conversando com a diretoria, tá, da empresa, mas, infelizmente, eu não fui recebida. Foi me passado que a diretoria da empresa não estava no momento, tá? E a moça que me atendeu pediu o número do meu telefone para que eles pudessem entrar em contato depois, para poder conversar, marcar uma reunião para a gente poder conversar sobre esse assunto, para que seja resolvido definitivamente, porque não dá para continuar do jeito que está. Antes eram dois ônibus, e agora cortaram o ônibus, tem um ônibus só, e aí está difícil para os estudantes virem
para Jaú e, virem para cá e voltar para o distrito, tá? Então, eu estou esperando essa ligação, que ainda não aconteceu, e eles ligando ou não, amanhã eu vou retornar à empresa para que a gente possa estar resolvendo isso, porque não dá para ficar do jeito que está. Não tem como, não tem condição, tá? Outra coisa também que eu quero falar aqui é que hoje, dia 2 de abril, Dia Mundial de Conscientização do Autismo, tá? Dia de amar, conscientizar e respeitar. Então, queria pedir para todos aqui que nós pudéssemos conscientizar o não preconceito, né? Sem preconceito, tá? Para as nossas crianças, nossos jovens e os nossos adultos também, tá? Que sofrem aí, que têm o autismo. Que a gente possa amar a cada dia e se conscientizar, tá? Então, hoje é um dia especial sobre isso. E sobre a fala aqui do nobre vereador Chupeta, eu quero só relatar uma coisa aqui. Ele falou aqui que a pessoa que colocou essas coisas no Face não trabalha. Eu já não sei se trabalha ou se não trabalha, eu não sei. Mas uma coisa eu tenho certeza, presidente. Não tem coragem nem de mostrar o rosto, porque é fake. Não tem coragem nem de mostrar o rosto. Então, assim, essas pessoas vêm para criticar e não tem coragem nem de mostrar o rosto. Olha a que ponto chegamos, né? Ponto deplorável chegamos, porque é complicado. Se a pessoa tá inserida, se a pessoa estivesse aqui no nosso lugar, ou estivesse trabalhando na prefeitura, estivesse mamando na prefeitura, como muitos dizem, né? Se estivesse mamando na prefeitura, estava tudo bem, não teria problema nenhum. Agora, como não está, usa um fake, não mostra nem a cara, não mostra nem o rosto, não tem coragem de mostrar o rosto, não é homem para isso, de mostrar o rosto. Homem com H maiúsculo, não é. De mostrar o rosto e enfrentar. Nós mostramos o rosto aqui, nós damos a cara a bater e nós defendemos, sim, tudo aquilo que nós achamos correto. Agora, essas pessoas não estão nem aí. Elas atacam com inverdades, na maioria das vezes, ou em todas as vezes, com inverdades e não tem coragem nem de mostrar o rosto. Eu deixo aqui o meu pesar por isso, né? Porque... infelizmente, é muito triste. Muito obrigado, uma boa semana a todos. Com a palavra, o vereador José Fernando Barbieri. Obrigado, senhor presidente. A gente não poderia deixar de subir aqui à tribuna para mencionar uma notícia excelente, que é a portaria 292 de 29 de março de 2018, que credencia o campus da UNOES, da Faculdade de Medicina na nossa cidade. Tá? Fica faltando apenas a publicação do curso, mas isso é uma coisa automática, é assim mesmo que funciona. Tudo... se você abre um curso de pedagogia, de administração, é tudo mais fácil, mas medicina realmente é um pouco mais complicado. Então, eu gostaria de mostrar, Neto, por gentileza, a publicação do Ministério da Educação, está aí, né, que fica credenciado o campus fora da Universidade do Oeste Paulista, a Praça Doutor Adolfo Bezerra Menezes, sem número, que é lá no Tereza Perlata, aqui em Jaú. O credenciamento que trata o artigo 1º é válido por 3 anos. Por que 3 anos? Porque quando foi feito o projeto todo, a UNOeste mencionou que em 3 anos construiria seu campus novo e por isso mesmo já tem um terreno de 62 mil metros quadrados e um projeto de 15 mil metros de construção com 3.500 alunos lá no novo campus. Tá? Eu gostaria, enquanto falar um pouco mais da UNOeste, que, por gentileza, a pasta 169, que a gente vai contar um pouquinho da história, 169, é isso?
Exatamente. Então, né, tudo começou em 2013, quando, num projeto audacioso do município, do prefeito, do executivo, no programa Mais Médico do governo federal, e Jaú foi selecionada com mais 38 cidades. Em 2014, sai o edital 6/2014, onde a UNOeste sagra-se a vencedora para implantar o curso de medicina na nossa cidade. E daí para cá, né, uma luta incansada. Em 2016, eu com a professora da Altira, que é da educação, nós fomos até Presidente Prudente conhecer as instalações, o potencial que é a faculdade UNOeste lá, para vermos o que viria para a nossa cidade, né? E nós nos encantamos. E em 2017, participamos até da reunião com o Hospital Teresa Perlato para ser escolhido lá. Nós visitamos alguns lugares, mas a UNOeste escolheu o Hospital Teresa Perlato e lá foi feita a reforma e ampliação para as instalações da Faculdade de Medicina. Depois de 2017, participamos de duas reuniões, inclusive o secretário está aqui, depois vai falar um pouco mais, participou juntamente conosco. Inclusive, eu faço parte da Comissão Permanente de Avaliação da UNOeste e, por isso mesmo, nós temos essas informações mais precisas. A gente gostaria de estar agradecendo, portanto, a toda a equipe de projetos, a Analice, o Gilson Scattenburg, quando foi secretário, depois o Paulo Matar, depois o Wagner e agora a Márcia Nassif. Todo esse pessoal dando sua parte de contribuição. Eu quero também agradecer aqui a Câmara dos Vereadores do anterior e atual por tudo que está acontecendo, né? Eu falo que não é uma vitória de apenas um grupo, é uma vitória da cidade. Nós teremos aqui todos os segmentos, né? Uma evolução em todos os segmentos da sociedade, ninguém tem dúvida disso. E mais do que isso, talvez os senhores não estejam sabendo, mas 10%, 10% da receita bruta da faculdade de medicina, 10% será destinado à saúde pública do município. Nós temos também o vereador Segura, que participou efetivamente dessa conquista. A gente só tem a agradecer a todos que participaram. Por gentileza, a pasta 163.163, pode ser? 163, está aí uma palestra que nós fizemos aos servidores públicos e convidados também, foi aqui no Cine Municipal, onde nós falamos a respeito de concurso público, né? A gente agradece a confiança da direção, dos funcionários públicos, aí a casa lotada, e nós estivemos palestrando, falando um pouco a respeito da importância da valorização do concurso público, né? Muitos tinham uma noção, outros poucas, né? Mas nós fizemos questão de estar tratando desse assunto, que acharam bastante oportuno, inclusive pedindo para que nós voltássemos a fazer uma nova palestra. Agora, por gentileza, a pasta 168, que trata dos 90 anos da Casa da Criança. Nós fizemos aqui uma moção e estivemos lá no último dia 15 de março participando das festividades do evento, lá juntamente com o Claudinei, com a Marilda, que são, né, o presidente e a vice, hora um, hora outro. Esse grupo de jovens que dançam, né, se apresenta em vários eventos. Então, nós estivemos lá, foi muito gostoso, muito proveitoso. E aí, algumas fotos lá, aí a parte de direção da Casa da Criança, né, 90 anos, né, não é pouca coisa, não. E uma limpeza, uma higiene, uma didática impressionante. Nós ficamos assim bastante felizes, e tudo isso mantido pelo Poder Municipal. São em torno de 340 crianças na Casa da Criança. A vereadora Vivian já tratou aqui do Dia Mundial do Autismo, e eu quero ressaltar que nós temos no município o Dia da Conscientização do Autismo Neide Maria de Andrade Felipe, no município de Jaú, né? A Neidinha, que foi referência no estudo do autismo, né? Ela, sem dúvida alguma, referência não só na nossa região, no país, como em todo o mundo, a Neidinha. Então, a gente queria somente
lembrar também. Eu também gostaria de mostrar a pasta 166, ainda voltando lá na 166, foi quando o doutor Agrippino, última vez, ele veio a falecer recentemente, mas ele esteve aqui, está aí nós, o Agrippino, os netos, a filha do Agrippino, e ele teve a oportunidade de conhecer as instalações aqui da Faculdade de Medicina. Está aí o Gabriel, que é o neto dele, ele aí em primeiro plano, né? O Luiz, que é o aviador, lá, o piloto. Enfim, tiveram a oportunidade, mesmo antes de morrer, antes de falecer, conhecer a Faculdade de Medicina. Essa é a biblioteca, alguns laboratórios, e ficou bastante feliz, né? E depois, acho que um mês depois, ele veio a ser internado em São Paulo e veio a óbito, infelizmente. Tá? Então, mais uma vez, senhor presidente, gostaria mais uma vez de estar cumprimentando a todos, o senhor que lutou bastante pela vinda também. Então, dizer que agora só falta apenas a publicação do curso de medicina na nossa cidade. Tá? Muito obrigado a todos e que todos tenhamos uma ótima semana. Deus abençoe. Obrigado, senhor presidente. Pela ordem de inscrição, o vereador João Pacheco. Senhor presidente, eu voltei aqui rapidamente, eu só vim dar um recado. E amanhã nós vamos, queria só dar um recado agora à população, para conclamar a população para comparecer amanhã, que vai haver a nossa manifestação no Beco, a partir das 19 horas, de frente ao ginásio Dr. Neves, ginásio de esportes Dr. Neves. É uma oportunidade para a população demonstrar a sua insatisfação. São várias demandas que ali vão ser apresentadas. A população vai ter o espaço de apresentar aí com cartazes, enfim. Eu acho que a população cobra muito e agora é a hora da população, e cobra com razão. Só que agora é hora da população também sair na rua. Nós estamos passando por um momento muito grave. A gente sabe a questão do STF, as votações, enfim. E para que as coisas se mudem, é só com a manifestação popular. É a maior pressão que a população pode fazer dessa forma. Claro que existe o voto, mas em se votando e não sendo época de eleição, a população tem esse direito, que é um direito inalienável, de fazer a sua manifestação pacífica, espontânea e solicitando as suas demandas, se fazendo ouvir pelos governantes. Então, eu conclamo a todos e quero aqui registrar que eu fiz essa solicitação e amanhã, a partir das 19 horas. Toninho, o que aconteceu? Colocou o projeto, de repente votou de novo. Eu achei que depois não votou com a gente. Eu acho que agora nós vamos ver quem tem mais força dentro do governo. Se é o Toninho Masson ou se é o Segura. Não é verdade, Tito Golão? Agora é que vai ficar aí. Nós vamos poder entender e ver o que vai acontecer. Porque eu conheço os dois, claro, respeito os dois, respeito a argumentação de ambos. O médico também fez uma argumentação aqui dentro da área dele, né? Mas ficou uma sinuca de bico aí, eu quero ver o que vai acontecer. Com relação à UNOeste, eu também fico muito feliz que a UNOeste está aí. Que a UNOeste vai realmente, já saiu o edital dos cursos. Só que também tem uma outra dúvida aqui. Dizem que filho bonito tem muito pai, né? Aqui tem três vereadores que se apresentam como pais da UNOeste.
Vereador Segura, o Wagner Brasil e o Barbieri. Os três se apresentam como o pai da criança. Quem é o pai da criança? São os três? Foi a colaboração dos três? Claro. Então, eu parabenizo aos três que somaram esforços, mas cada um tem um discurso excludente em relação aos demais. Né? Pelo menos isso é que a gente percebe. Então, eu vou encerrar só fazendo uma correção, que hoje, quando o vereador Tito Coló consignou aqui que voltaria na palavra livre, o presidente disse que não tinha efeito regimental. Não tem, claro, mas tem um efeito prático, presidente, porque aqui nós não somos máquina, né? Nós podemos ter um bom senso de falar, olha, claro, vou respeitar um vereador de tantos mandatos como o vereador Tito Coló, ou qualquer outro, porque aqui não tem diferença entre vereadores. Somos todos vereadores, somos todos eleitos, temos o direito inalienável de ocupar a tribuna. Né? Me falaram sobre os valores de aluguel. Se é verdade mesmo o valor de que aluguel a prefeitura paga, se é 270 mil por mês, são 3 milhões por ano. No mandato dele, ele vai gastar quase 13 milhões. Quer dizer, eu acho que, prefeito, para quem está reclamando tanto de dinheiro, tanto de falta de dinheiro, dá para enxugar um pouquinho aí. Sobretudo quando tem prédio fechado ali no distrito de Putunduva, pagando R$ 4.190 por mês. Quer dizer, vamos dar uma verificada nisso daí, vamos enxugar um pouco as contas, porque se não tem dinheiro, vamos economizar, né? Dinheiro público não tem dono, vereador Tito Coló? Eu acho também. Muito obrigado, uma boa semana a todos. Eu peço ao vice-presidente da Câmara que tome a condução dos trabalhos para que eu possa fazer uso da tribuna. Com a palavra o vereador presidente da Casa, Lucas Flores. Mais uma vez, obrigado, senhores representantes da mesa, senhores vereadores. Eu, como sempre que uso a palavra, a tribuna na palavra livre, quero agradecer a Deus por estarmos aqui hoje em meu motivo especial. Vossas excelências estão acompanhando a minha dificuldade por questão de saúde, de estar aqui ou, quando estou, de estar em plenos poderes, né? Plenas forças. Mas, graças a Deus, tenho tido últimos dias melhores, me sinto melhor e, graças a Deus, eu estou aqui no dia de hoje sem muitas dores. Eu fiz dois requerimentos muito simples. Nós sabemos que o período de chuvas está no seu final, esperamos que assim aconteça, e a prefeitura tem aí para terminar um processo licitatório de massa asfáltica, e nós começamos então a apontar os bairros de maior necessidade para que entrem no cronograma o quanto antes, e esse é o objetivo do meu requerimento. E também um requerimento muito simples, perguntando nas nossas 12 creches quantas vagas nós temos para as crianças. Nós sabemos que as vagas são menores do que a demanda, do que a necessidade. E nós recebemos pedidos dos moradores, dos mais diversos lugares, pessoas que me conheciam ou não, que votaram em mim ou não, isso para mim não faz diferença, mas nós recebemos, vereador Guto, o pedido dessas pessoas, e eu gostaria de saber qual é a dificuldade, qual é a distância, depois vou perguntar também qual é a demanda que está sem o atendimento por falta de vagas, essas coisas todas, não no sentido de indagar de forma negativa ou agressiva a Secretaria de Educação, até porque a professora Daltira tem feito um trabalho quase que unânime na cidade, um trabalho maravilhoso, uma profunda conhecedora da área da educação, uma gestora como poucos, e ela tem, além da minha admiração, o meu respeito, o meu carinho, e sabe que pode contar comigo para o que ela precisar. Eu quero realmente alguns dados para melhorar o meu atendimento com a população.
Eu quero também comentar, falando já depois de falar dos meus requerimentos, eu quero comentar, repetir o que já disse, senhor presidente, sobre o andamento da Câmara Municipal. Curiosamente, eu me encontrei com um amigo de longa data que não está mais em Jaú há bastante tempo e que se tornou vereador numa cidade melhor que a nossa, e ele me narrou que a situação lá, politicamente, entre os vereadores, entre a Câmara, e eu nem perguntei se ele faz parte da base ou da oposição no município dele, mas ele me disse que a situação lá, e pelo que ele me disse, é muito semelhante aqui. Hoje ficou muito claro que o que está acontecendo nas sessões da Câmara não é nenhum erro técnico, não é nenhum desrespeito às leis maiores, nem ao regimento. Hoje ficou muito claro que o que está acontecendo na sessão da Câmara é que as pessoas não aceitam perder. Surgiram, eu usei a tribuna para falar aqui sobre duas dúvidas, com maior respeito, elogiei o comportamento dos vereadores que me antecederam pela maturidade e pelo discurso, pela discussão de ideias em alto nível, o que reconheço, algumas sessões eu não via nessa casa, mas hoje nós vimos. E foram duas questões, uma questão de ordem técnica e uma questão de ordem de opinião. A questão de leis maiores, que muito embora muito possível eu possa estar errado, e uma questão de opinião, que é a limpeza pública versus saúde pública. E percebendo que alguns vereadores, não todos, é verdade, me acompanhavam em tal dúvida, eu tive uma ideia, enquanto vereador, que fique bem claro, não enquanto presidente, vereadora Denilson, vereadora Vívia, porque todos vossas excelências podem pedir um adiamento do projeto. Então eu tive uma atitude, enquanto vereador, desnecessário à cadeira do presidente, de fazer um pedido de adiamento por duas sessões. E o que ficou bem claro aqui não é que o presidente está errado, ou o vereador Lucas está errado, ou que o regimento está sendo desrespeitado. O que está acontecendo aqui é que os vereadores não aceitam perder, nem para o ímpar, nem num pedido de adiamento, porque esse projeto será apreciado, será votado. E o autor do projeto disse sim, eu aceito o pedido de adiamento. Podemos votar daqui duas sessões, essa sessão já conta, a próxima sessão é a segunda, votamos daqui 15 dias, sem problemas. Acompanhado por imensa maioria desta casa, inclusive vereadores de situação e de oposição. Não foi um pedido de situação, de base, ou um pedido partidário, foi um pedido, uma pergunta, e o plenário é soberano para que se manifeste. Então, isso está ficando muito claro, isso está preocupando muito, principalmente a mim, porque tenho tentado, claro que longe da pretensão de ser perfeito, mas tenho tentado defender o regimento com unhas e dentes. Aquilo que posso fazer para atender os pedidos de Vossas Excelências e que não fere o bom andamento da sessão e que não fere o livre-arbítrio e o direito regimental do vereador ao lado, eu concedo, como hoje já disse, concedi ao vereador Tito Coló, que é um decano nessa casa, e ele mesmo sabe que conta com o meu respeito. O que posso fazer que não fere o regimento, faço, como uma leitura de um ofício carinhoso recebido pela Santa Casa, endereçado ao vereador. O que isso atrapalharia a sessão da Câmara? O que isso feriria o direito de um vereador ao lado? Mas um pedido, por exemplo, de votação nominal para um pedido de adiamento visando constranger os demais é infinitamente pior e desconexo. Então, que fique bem claro, eu sou presidente, estou presidente, né? O verbo correto é estar e não ser. Estou presidente há aproximadamente 16 meses,
Tirando os dois períodos que nós tivemos de recesso, nós temos um pouco mais de 50 sessões presididas por mim. Mais de 50 sessões, se eu não estiver errado, foram apenas 3 sessões encerradas sem a palavra livre. E estão deixando transparecer, Vossas Excelências, nos discursos aqui da tribuna, como eu ouvi agora há poucos minutos, que antigamente o vereador, o presidente não deixava falar. Como assim? De mais de 50 sessões? 3. Se eu errar, 4. Se eu errar muito, 5. De 50 sessões? Não. Então, o que precisa ser feito, e aí eu cobro, não cobro, eu não tenho essa pretensão, indico a Vossas Excelências, senhores vereadores, todos, apartidariamente, que tenham um pouco mais de decência no discurso. De dizer que, olha, realmente existe entre nós uma hesitação, porque ninguém quer falar primeiro. E aí, às vezes, o presidente encerra a sessão. E quando não, isso não acontece, após o primeiro pedido de palavra, ou livre ou expediente, nós abrimos as inscrições. E aí não, ninguém mais termina a sessão, porque os vereadores estão inscritos. Vocês percebam que depois do primeiro eu já não ponho mais a palavra livre em explicações pessoais. Eu chamo o nome automaticamente, porque os vereadores vêm se inscrevendo. Então estou preocupado com o andamento desta casa, porque está virando um jogo pessoal entre os vereadores, às vezes contra mim, não me preocupo com isso, estou trazendo uma informação às pessoas que nos assistem e aos vereadores que realmente se sentem em dúvida. Porque já participei de um mandato, estou no segundo mandato, adquiri certa experiência, muito embora não seja como de alguns, que têm 3 ou 4 mandatos ou mais, mas eu já percebi que o que as pessoas realmente querem saber é do nosso trabalho. Essas picuinhas não mancham a minha imagem ou do A e do B, mancham a imagem da instituição Câmara Municipal. Que nós já estamos sofrendo uma descaracterização dos parlamentares no Brasil como um todo, que estão se esforçando para sujar o nome dos parlamentares. E aí ficamos nós aqui em Jaú nos ofendendo e nos enganando a nós mesmos, e eu me preocupo com isso. Mas o meu tempo se excedeu, e eu quero agradecer mais uma vez a oportunidade e desejar a todos uma boa semana. Torna a esta presidência o vereador Lucas Flores. Sim, senhor. Com a palavra o vereador Roberto Carlos Vanucci. Senhor presidente, mais uma vez, vereadores, público aqui ainda presente, órgãos de imprensa e a vocês que nos acompanham através do canal legislativo, quero aqui saudá-los mais uma vez. Quero elogiar e parabenizar o comportamento do vereador Toninho Masson, autor do projeto que foi debatido aqui nessa casa hoje, pelo gesto de grandeza. Mesmo o projeto sendo seu, o senhor votou favorável ao adiamento do projeto por 2 sessões. Esse é um mecanismo que nós utilizamos, que o regimento nos permite. Eu já pedi para adiar projeto, o vereador Tito pediu para adiar projeto, outros vereadores também pediram, e hoje o presidente pediu para que se adiasse por 2 sessões. Um ato normal, corriqueiro até, dessa casa. Quero parabenizar o doutor Segura pela explanação que fez aqui nessa tribuna, trouxe dados, né, para embasar os seus argumentos, Toninho também fez uma explanação. Então, e
O que nós vimos hoje nessa casa é simplesmente lamentável. É uma tentativa de alguns vereadores de causar balbúrdia, barulho, que infelizmente não leva a nada. O que vai mudar do projeto ser votado daqui duas sessões? Nada. Então, quero parabenizar, senhor Toninho, pelo gesto de grandeza. O projeto era seu, o senhor votou a favor do adiamento. E daqui duas sessões o projeto será discutido, independente das divergências de opinião. É um projeto que não tem nenhum interesse do governo, é um projeto da Câmara, e cada vereador vai emitir aqui sua opinião. E nós não temos nem como prever o resultado dessa votação, né, doutor Segura? Então, com muita naturalidade e normalidade. O que é anormal é a postura de alguns vereadores tentar, numa coisa tão simples, deturpar o assunto para criar uma celeuma, uma balbúrdia. Lamentável. Quero aqui agradecer publicamente aos órgãos de imprensa que ajudaram a vincular a campanha, o sexto ano consecutivo da campanha Doação de Sangue, que aconteceu na semana passada. Quero agradecer, através do João, ao Comércio do Jaú, através da Vera Almeida, a Rádio Energia FM, Teixeira e Milton Araújo, a Rádio Jauense. Quero também um agradecimento especial ao Ângelo, que é o nosso diretor da TV Câmara, por ter nos ajudado, e aos funcionários também dessa casa, a divulgar a campanha Doação de Sangue, que mais uma vez foi um sucesso. E a gente sabe que cada vez que a gente consegue realizar esse projeto, a gente está ajudando o nosso próximo, aquelas pessoas que precisam, né, das doações de sangue. O trabalho que é realizado, a parceria entre o Hemonúcleo Regional de Jaú, a Câmara Municipal de Jaú, Grupo Remédicos do Riso e os órgãos de imprensa que têm nos ajudado aí a divulgar. Eu queria que a técnica exibisse a pasta 123, por favor. Vamos falar desse momento tão importante, você que é o autor dessa lei, né, que instituiu o Dia Municipal do Doador de Sangue, é um ato de solidariedade, um ato de grandeza que pode salvar mais de uma vida, não é? Bom dia. Bom dia, é uma satisfação muito grande estar aqui. Nós realizamos esse projeto 5 anos consecutivos. Esta seria a 6ª edição do projeto. O projeto foi realizado em 2013, através da mesa diretora, enquanto eu era presidente. E até trago aqui hoje alguns dados estatísticos. Nós sempre temos coletado, em média, 50 bolsas. 5 anos consecutivos, nós coletamos 250 bolsas. E levando em consideração que cada bolsa pode salvar até 3 vidas, nós teríamos salvado aproximadamente 750 vidas até hoje, desde o início do projeto. Então é uma satisfação muito grande, né, a gente poder estar à frente desse projeto, um projeto que já se tornou algo tradicional nessa casa. Todos os presidentes que me sucederam têm dado continuidade a esse projeto. É importante aqui também agradecer sempre a presença do TG-02019, em nome do subtenente Jorge. Também agradecer aos funcionários da Câmara, né, que já criaram um hábito de fazer essa doação, aos funcionários da Prefeitura também, e lembrando que também é aberto a toda a comunidade jauense. É importante ressaltar que as pessoas tenham consciência, por ser realizado na quinta-feira da Semana Santa, as pessoas aproveitam o feriado prolongado e tendem a viajar, e consequentemente aumenta o número de acidentes. E nesse período, o Banco do Hemonúcleo Regional de Jaú sempre fica em baixa em relação às bolsas de sangue. Então esse projeto vem aí atender a essa demanda do Hemonúcleo Regional de Jaú. Lembrar também da grande parceria entre o Hospital Manuel Carvalho, Hemonúcleo Regional de Jaú, Grupo Remédicos do Riso e também o Poder Legislativo através da Câmara Municipal. Então a gente fica muito feliz, né, de saber que hoje esse projeto, ele de fato funciona, e aí é uma oportunidade para as pessoas na Semana Santa, num gesto de solidariedade, de amor ao próximo, fazer essa doação. Eu quero aqui agradecer as pessoas que aqui estiveram e participaram da campanha da doação do sangue. Vou também pedir para que a técnica da TV exiba um vídeo de um bazar que estará
sendo realizado através da Casa Ronald McDonald's para arrecadar fundos para a entidade filantrópica, na manutenção da casa de apoio que atende as crianças que fazem o tratamento no Hospital Amaral Carvalho, o tratamento do câncer. Eu pedia que a técnica exibisse a pasta 126, por favor. Olá, pessoal, tudo bem? Vocês estão sabendo que nos dias 6 e 7 de abril teremos aqui na Casa Ronald o Bazar Solidário M. Martã, onde teremos produtos com até 50% de desconto e parte da renda será destinada para as nossas atividades. Venham conferir! E mais um convite aí, vocês puderem comparecer, é importante estar ajudando a Casa de Apoio Ronald McDonald's. No mais, eu quero aqui encerrar a minha fala, agradecer mais uma vez a atenção de todos vocês que nos acompanham através do canal Legislativo, que vocês tenham uma boa noite e uma excelente semana. Obrigado pela atenção de vocês. Com a palavra, presidente. Com a palavra, vereador José Segura. Já estava inscrito, Segura. Senhor presidente, senhores vereadores, público e as pessoas que têm a paciência de nos ouvir. Vereador Toninho Masson, meu vizinho de bancada. A oposição fica tentando jogar um contra o outro. Não tem nada disso daí. Isso faz parte do jogo político. Quem tem voto ganha, tem quem não tem perde. E ninguém, eu não vou ficar chateado nunca se o projeto do senhor for aprovado. E não vou deixar de continuar sendo amigo do senhor por causa disso. O senhor tem meus parabéns pela sua conduta como uma pessoa centrada e equilibrada. Meus parabéns. Como bem falou o vereador João Pacheco, eu acho estranho o meu nome não constar quando falam de faculdade de medicina aqui. Seu Tito, que está aqui desde... Eu é uma luta que eu tenho desde 85, essa luta da faculdade de medicina. É que eu não fico, não tenho pasta, a pasta minha é número zero. Eu não tenho pasta. O que eu falo aqui, na tribuna. Estava enrolado o negócio lá em Brasília e o deputado federal Arnaldo Faria de Sá, que é presidente da Comissão de Ensino da Câmara dos Deputados, mandei um e-mail para ele, ele respondeu o e-mail para mim, está guardado no meu gabinete junto com a minha assessora, dizendo que ia fazer uma visita ao MEC para saber o que, que estava acontecendo. E logo em seguida, tivemos a liberação. Foi ele que fez? Só estou aguardando que ele me dê a resposta, dizendo, segura, está certo que você me pediu.
Se tiver, é que eu já falei aqui do DNA. É o único lugar que ninguém reclama de fazer exame de DNA. Todo mundo quer constar o DNA dele lá no exame. Todo mundo quer constar o nome do o DNA dele lá nos exames aqui. Então, eu queria só fazer um adendo. Cargos, Chupeta. O PTB tem uma secretaria de governo que foi acertado pela cúpula partidária depois das eleições e que foi contemplado agora esse ano. O doutor Segura não tem nenhum cargo na prefeitura e na Câmara, tirando a secretaria, que não é minha, é do partido. Se fosse minha, eu queria fazer que nem o Chupeta. Se der 10 cargos para mim, eu ia pegar os 10 e colocar toda aquela turma que está cheia de currículo no meu gabinete e encher. Mas eu não tenho. Não tenho cargo. De 4 em 4 anos, acontece um fato que chama-se eleição. E nessa eleição, um grupo ganha e o outro grupo perde. Quem perde, eu acho que devia ter a hombridade, a sensatez de fazer uma campanha para na próxima ganhar. Para na próxima voltar ao poder. Porque não é só com fala e diz que me diz que. Se você, no dia que for disputar a próxima eleição, não mostrar obras, o senhor não vai estar aqui novamente. O senhor sabe muito bem disso. Eu, hoje, não pego mais enxada na mão, não pego mais vassoura, mas eu faço o meu serviço. Eu atendo as pessoas, eu faço cirurgias, atendo meu amigo Tito Coló, e muitas vezes os vereadores que pedem para mim que eu consigo atender, que eu não opero, eu peço para outros colegas operar, falo com o provedor, falo com a diretora administrativa para conseguir o que a gente pode conseguir. Aquele requerimento que eu fiz endereçado à mesa administrativa da Santa Casa já está funcionando. Já estão sendo feitas cirurgias. Eu mesmo já fiz cirurgia daquele requerimento. Então, cada um mostra o trabalho da sua área. Nosso amigo Guto Machado, defensor dos animais, uma causa nobre, entendeu? Defende com unhas e dentes os animais mais do que, lógico, uma boa ação, se preocupa com isso. Se envolve com isso. E cada um tem que procurar defender a sua área. Eu defendo a minha com unhas e dentes, que é a saúde. Da saúde ninguém pode falar nada, porque eu defendo.
Por enquanto, senhor presidente, eu vou encerrar por aqui. Vamos deixar para a próxima semana. Seu Toninho, não tenho nada contra o senhor. O senhor mostrou que o senhor é uma pessoa equilibrada, uma pessoa centrada. E quem tiver voto vai ganhar, quem tiver voto vai perder, quem não tiver vai perder. E eu não vou ficar bravo por causa disso, porque isso faz parte do jogo. Eu fui para uma sessão de cassação do meu mandato. Tito Coló estava presente. Sentei ali e fiquei ouvindo os votos das colegas, por causa de um projeto que até hoje é discutido nessa casa, que é a cirurgia eletiva dos pobres. Achavam que eu estava me beneficiando. Um prefeito médico e um presidente da Câmara médico. Dá para acreditar numa coisa dessa, Tito Coló? Era só ter continuado aquele projeto que hoje não teria mais fila, não teria mais nada em Jaú. Não precisava ter essa briga que nós temos toda semana a cirurgia eletiva. Toda semana a cirurgia eletiva. E um monte de gente esperando. É uma satisfação vê-lo sentado na cadeira. Eu queria mostrar a fotografia lá do autismo, tá? Que vai ter um encontro. Hoje é o dia do autismo, que nem falou a vereadora. Está lá, dia 7 vai ter uma reuniãozinha. Foi muito bem lembrado aqui o nome da Felipe lá, como é que era o primeiro nome? Neidinha Felipe, que era uma orientadora e cuidava. No começo, quando eu entrei de vereador aqui, tinha 7, 8 autistas. Você lembra, Tito? Hoje, quantos que nós temos hoje na cidade? Então, muito obrigado, senhor presidente. A palavra é livre dentro do expediente. A palavra. Com a palavra, o vereador Maurílio Moretti. Boa noite à mesa, boa noite aos nobres vereadores, ao público presente e a você de casa que está nos assistindo. Como foi falado já hoje aqui sobre as entidades, eu queria que colocasse a foto, Neto, foca para mim aí. Olha lá, ó. Essa daí é a foto, vai fazer um ano dessa fotografia aí, ó. Nobres vereadores que estão presentes na foto aí, ninguém sobe se manifestar nada. Essa foto é dos cheques das entidades, os presidentes com os cheques na mão, 40 mil cada entidade, que até agora não recebeu. Eu fiz o requerimento, acho que o Chupeta disse que ia entrar com o requerimento, eu já fiz o requerimento, certo? As entidades não receberam ainda, são 40 mil reais cada entidade. Tá bom, Janeto. É a escola Lar, Escola Ilarinha Zanzovo, a Pai, Pró Meninas e nosso Lar. Esses têm 40 mil reais cada um. Senhor prefeito, esse dinheiro não é seu. Paga as entidades. Isso daí é do projeto FIA, do Banco do Brasil. E temos o projeto Leão também, que é o projeto onde temos mais... 8 entidades. Entre elas tem a Legião Filantrópica Jauense, Associação, 4 mil reais. Nosso Lar, 10.440. Ilarinho Zanzovo, mais 4 mil. Fraterno Auxílio Cristão, 4 mil. Associação Instrução Popular Beneficiente, 4 mil. Pró Meninas, 8.800. A Pai, 6.400. E Autistas,
R$4.000. Pagasse a casa do autista. Hoje é dia do autista. Faz um ano que está parado isso aí. É uma pouca vergonha. Vou achar a folha aqui. E como foi falado aqui, até o João Pacheco falou, e eu e o Tuco fizemos um requerimento semana passada sobre os aluguéis da cidade. Eu tenho uma relação, não é atual, mas é desse mandato do prefeito, que são R$ 276.000 por mês de aluguel na cidade. São mais de 3 milhões no ano. E estamos levantando os prédios que estão fechados, porque um prefeito que não quer dar aumento para o funcionário público. Novamente, vai ter a panelaço aí, porque não vai dar aumento. A gente sabe disso, já está o zum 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 por aí. Então, pode até dar, torço para dar. Não é que eu estou falando que não vai ter aumento. O zum-zum que corre é que não vai ter aumento. Pagando 3 milhões de aluguéis por ano. E prédio fechado, tem muitos prédios fechados. Eu também queria falar, recebi hoje reclamação, falta de medicamento, certo? Espero que o ex-secretário suba aqui e fale sobre a falta de medicamento na cidade, que isso para mim também eu acho uma pouca vergonha. Certo. Dafron, nunca tenho Dafron. Queria parabenizar também a denúncia feita pela Cristiane Bagnol sobre a Fundeb. Certo. E ela me pediu também para falar aqui que não está presente a vereadora Creonice Reginalda Furquim, que citou o nome dela na tribuna sobre o projeto passado, que votamos semana passada, do FME lá, que ela citou que conversou com a Bagnol. Mentira. Mentira. O único vereador que conversou com a Bagnol a respeito do projeto foi Maurílio Moretti. E parabéns, Bagnol, pela atitude de levar ao Ministério Público. Também eu queria falar sobre as cirurgias eletivas, aos nobres vereadores aí, que batiam no peito, que a cirurgia dos eletivos vai sair, até agora nada. Ah, o problema é a licitação, como que para o asfalto, para o tapa-buraco, já saiu parcialmente a licitação? Aí sai rapidinho. E o coitado que está na fila para uma cirurgia, já faz 3-4 anos. E aí, vereadores? E a SEI que eu quero abrir para investigar o setor de licitação, eu só tenho 4 assinaturas. E aí, tem vereador aqui agora que quer investigar quem são os fakes. Mas investigar o sumiço de pneu, investigar a licitação, não quer. Quer saber quem é o fake que fala mal e não quer saber se houve desvio do pneu, como é que está a licitação? Ah, me poupe, né? Queria falar também sobre o cemitério. Semana passada esgotou as vagas do cemitério lá na Airosa. Cavocaram lá num cantinho, fizeram mais umas 8 vagas lá. E eu faço a pergunta de novo, seu prefeito. Como é que vai fazer com o cemitério? Comprou um cemitério de 8 milhões e não enterra ninguém. Não enterra ninguém no cemitério. Está lá. Parque das Flores. Só capim tem lá. Aí te pergunto, daqui a pouco, lá na Airosa não tem mais vaga. Certo? Que estão cavocando para os cantos lá. E aí, o que vai fazer? E o cemitério de 8 milhões parado lá. Queria falar também a iluminação das praças, foi falado aí da Praça da Rodoviária, até o nobre vereador Borgo
subiu na tribuna e mostrou que ia começar a iluminação? Para quando? Pergunto para quando, porque você passa lá em Umbreu. Você vai na Praça do Jarbas, é uma pouca vergonha, a escuridão que está aquilo lá. E aí fica essa tema do passar handap, de um passar handap, glifosato, sei lá. É engraçado que tudo que vem do executivo e motivo de urgência é votado. Um projeto que ele colocou, nobre vereador, dia 5 de fevereiro, já passou nas comissões de Constituição, Justiça e Redação, na Comissão de Saúde, Meio Ambiente e Política Urbana. Aprovaram. O projeto vem para votação. Vamos adiar o projeto. A mesma palhaçada que aconteceu nesse projeto do Segura, falando do mesmo assunto, que ficou, vai mais uma sessão, vai outra sessão. Daqui a pouco, vem a seca. Não vai precisar mais passar a handap. O handap tem que passar agora que está chovendo. E se fosse ver esse projeto, Toninho Masson, daria para colocar, se realmente faz tão mal, tanto mal à saúde, igual o nobre vereador Segura falou, passar somente na época de chuva, que é a época que o mato vem. Certo? Agora, tem outro tipo de veneno também que pode ser passado, que é o arsenal. Só que agora eu falo para o senhor acha que a administração vai comprar o handap para passar? O glifosato? O cemitério está um mato só, que se comprasse uns galãozinhos lá, acabava com o mato do cemitério. Então, é discussão, eu sou a favor de passar o handap mesmo, porque ninguém vai ficar baixando na calçada, arrancando o matinho. A respeito do transporte dos alunos do distrito de Potunduva, fomos eu e o Tuco lá, conversamos com a proprietária da empresa. Nesse transporte que vem, a prefeitura não paga nada. Os alunos pagam meia e a empresa se arca com outra metade do passe. Então, se a prefeitura ajudasse, eu garanto que colocaria outro ônibus, como tinha o ano passado. E eu queria também colocar, o doutor Segura colocou, mas eu queria de novo, Neto, que dia 7, sábado, tem a comemoração da conscientização do Dia do Autista. A caminhada vai sair, vai ter uma caminhadinha lá, sai de frente do Colégio Saint-Exupéry e vai até o Aero, onde vai ter umas brincadeiras lá. Gostaria de convidar a população em todo, porque é um dia de se comemorar. Quem tem autista na cidade, na família, sabe como é que é a coisa. Muito obrigado. Boa noite a todo mundo. A palavra é livre. Com a palavra, o vereador José Carlos Borro. Senhor presidente, senhores vereadores, senhoras e senhores. Senhor presidente, quero aproveitar a oportunidade para esclarecer alguns casos, algumas questões que foram colocadas aqui da tribuna. Em relação aqui às cirurgias eletivas, comunicar aos senhores vereadores, a todos aqueles que estão nos ouvindo, à imprensa, enfim, senhores e senhoras que estão aqui presentes, vai ser publicado o edital agora, durante essa semana, para licitação em relação às cirurgias eletivas. Eu acredito que o mais difícil já passou o processo mais difícil, que era de entendimento entre a Procuradoria, a Secretaria da Saúde, Secretaria de Finanças,
e a Secretaria de Negócios Jurídicos. Essa semana, então, vai ser publicado o edital e eu tenho certeza que daqui mais, talvez, um mês, o processo já tenha terminado. Eu não posso deixar de falar aqui também, senhor presidente, senhores vereadores, em relação às entidades assistenciais de nossa cidade, que está aí para receber recursos e não consegue receber esses recursos. Eu queria pedir aqui o testemunho do vereador Tito Coló, que esteve conversando, vereador, com alguns presidentes de entidades, em relação à minha participação em reuniões que nós tivemos aqui na Secretaria de Finanças. Enfim, comentaram com Vossa Excelência que eu procurei, que eu fiz algumas reuniões, é isso? Muito obrigado, vereador. O senhor está confirmando? E dizer também de que o trabalho do vereador, é óbvio, eu entendo dessa forma, é apontar os defeitos através de críticas, mas também é tentar solucionar o problema, é tentar ajudar a resolver o problema. Eu fiz aproximadamente, eu fiz aí acho que 4 ou 5 reuniões para tratar de documentação das entidades. Eu me lembro que eu fiz 3 reuniões junto com procuradores, junto com Secretaria de Finanças, Conselho Municipal de Assistente Social e Secretária de Promoção, Secretária de Assistência Social, a Isildinha Mater. E pelo que eu acabei entendendo e o que passaram para mim na reunião, na observação que eu fazia nas discussões, o problema maior é em relação à documentação apresentada pelas entidades, que mudou a partir do ano, se não me engano, de 2016, em relação ao terceiro setor. Então, eu gostaria, já que a oposição, a maioria dos senhores vereadores fizeram um comentário, inclusive, mostrando fotografias de nós, vereadores, que participamos da entrega dos cheques, que fizesse o seguinte: eu me disponho, como líder do prefeito, me disponho a acompanhá-los, se quiserem. Por que que não marca uma reunião, senhores vereadores da oposição, por que que não marca uma reunião com a diretoria das entidades e vem até a Secretaria de Finanças, a Secretaria de Assistência Social, a Procuradoria aqui do município, para tentar achar uma solução para esse problema? Que eu confesso que a minha parte e a parte dos senhores vereadores, desculpe que eu esqueci até de citar, nas reuniões que nós tivemos, a maioria dos senhores vereadores participaram também dessas reuniões. Então, por que que não faz agora os senhores vereadores de oposição e tentem achar uma solução para resolver esse problema? Porque as informações, como eu já disse, que me passaram, é em relação à documentação das entidades. Não estou aqui criticando ninguém, mas se o problema é documentação, os senhores vereadores de oposição poderiam também colaborar nesse sentido. Eu queria aproveitar também, parabenizar o vereador Vanucci aí pelo trabalho em relação à doação de sangue aqui, que teve durante a semana passada, e dar uma sugestão, vereador. Eu vim aqui por volta mais ou menos de 9 horas, para fazer a doação de sangue, segundo informação que me passaram, que a cota, me parece, era de 50 bolsas. E o pessoal do tiro de guerra, gentilmente, vieram participar, como sempre participa de outras atividades do nosso município. Mas com a vinda do pessoal do tiro de guerra, esgotou-se as 50 bolsas, e acredito que a maioria das pessoas, tanto da Câmara quanto aqui da Prefeitura, não puderam fazer a doação. Então, a título de sugestão, o ano que vem, pedir para que as pessoas que quiserem doar sangue, que sejam aqui, que seja aqui do prédio, aqui da, tanto da Prefeitura quanto da Câmara, porque assim fica mais fácil para que eles possam fazer a doação de sangue.
Com relação à faculdade aqui de medicina, me permita, doutor Segura, Fernandinho, que já não está, o vereador Wagner, esquecemos de uma pessoa, de uma figura central, que é o prefeito. Então, o vereador João Pacheco citou aqui que a conquista da faculdade de medicina para Jaú tinha 3 pais. Eu quero citar aí o 4º pai, que talvez seja o pai mais importante, que é a figura do prefeito. E diga-se de passagem, uma conquista importantíssima para a nossa cidade, que talvez a oposição não queira enxergar como uma conquista. Mas daqui a alguns anos nós vamos ver a importância dessa conquista para Jaú. Eu queria também, depois acho que o secretário, o ex-secretário e vereador Wagner Brasil vai falar sobre uma conquista nossa, inclusive com parceria de Vossa Excelência, que assinou a documentação, acho que ontem lá em São Paulo, a semana passada, é uma conquista, inclusive, do deputado Sebastião Santos, do PRB, um deputado que nós tivemos em contato com ele através do presidente do PRB aqui de Jaú, o Ricardo Augusto, uma pessoa muito importante também que nos ajudou na conquista de uma ambulância para a Secretaria da Saúde aqui para a nossa cidade. Esperamos, e eu não costumo fazer o anúncio sem antes ter recebido, mas acredito, já com a assinatura da documentação, eu acredito que saia. Esperamos que o governo, antes de sair, talvez possa já liberar a doação aqui para a nossa cidade. Dizer também da grandeza de Vossa Excelência, vereador Toninho Masson, e também do vereador Dr. Segura, de adiar o projeto por mais praticamente 1 semana. 2 sessões seria essa hoje e a próxima, mais 15 dias. Mais 15 dias, um adiamento de um assunto muito importante que nós temos que discutir. Nós temos que discutir, nos aprofundar, porque nós estamos fazendo leis que não agora para esse mês, ou esse ano, ou esse mandato, para o futuro. E quem sabe lá na frente nós vamos ter problemas, citado aqui dessa tribuna, pelo vereador Dr. Segura, o aumento de número de pessoas portadoras de autismo. Então, eu acho que é salutar o adiamento, é salutar. E todo vereador tem a liberdade de pedir ou propor o adiamento. O plenário é soberano, o plenário decide se aceita o adiamento ou não. Então, vereador Toninho Masson, vereador Segura, parabéns pela grandeza de não aprovar ou rejeitar de afogadilho. Vamos discutir, vamos estudar, vamos ver mais 15 dias. E aqueles que já tiverem o posicionamento já definido, não vai mudar. Aqueles que tiverem dúvida, vai ouvir os dois lados e vai se posicionar no final. E para terminar, senhor presidente, aproveitando esse 1 minuto, queria parabenizar aqui, como hoje se comemora o dia do autista, queria parabenizar aqui a Susan, presidente lá da associação, e a Alzirinha, foi a fundadora dessa escola, juntamente com a Neidinha, já citado aqui dessa tribuna, que foi uma perca irreparável que nós tivemos, tanto em nossa cidade, como para a escola. Uma pessoa fundamental. Eu quero aqui deixar claro e dizer de público os agradecimentos, tanto para a Alzirinha, que foi a fundadora da escola, e a Susan, que hoje preside a associação. Dizer que são 2 pessoas fantásticas, 2 pessoas de muita importância para a nossa cidade e que faz um trabalho exemplar não só para o nosso estado, mas para o nosso país. Já vieram, inclusive, gente até de fora do país para conhecer o trabalho da nossa escola do autista aqui em Jaú. E dizer, como já foi dito aqui, dia 7 de abril, das 8 às 11, comemora-se uma caminhada ali saindo da escola Saint-Exupéry em direção até o Aeroclube, e o evento vai continuar até às 11 horas da manhã. Do mais, muito obrigado a todos, e só reforçando, os vereadores da oposição, eu gostaria e me coloco à disposição, se quiserem fazer uma reunião com as entidades, com os órgãos aqui da prefeitura,
posso ajudá-los e nos dirigirmos até os órgãos. Se não quiserem a minha presença, não tem problema. O objetivo nosso é fazer com que as entidades recebam o dinheiro que é deles. Muito obrigado a todos. Uma boa noite, uma boa semana. Com a palavra, vereador Adenilson Ormeira. Boa noite mais uma vez, presidente. Eu não ia fazer uso da palavra livre. Gosto de expor os meus requerimentos no expediente. Só como eu fui citado pelo vereador Tuco, eu me vi na obrigação de subir e falar algumas coisas para ele. É que tem conversa que vai cansando a gente. Conversa que vai do nada para lugar algum. Aqui, eu não sei do problema do João, do doutor Segura, e nem eles sabem dos meus problemas. Num passado, o vereador Tuco subiu aqui nessa tribuna, sem saber qual o momento que eu estava passando, e mencionou aqui o meu nome, dizendo que eu não fazia uso da tribuna. Eu estava passando por um momento difícil na minha vida e não tinha condições de subir aqui para expor qualquer coisa, porque se for para fazer mal feito, eu não faço. E também tenho o meu pensamento próprio, vereador Guto, que cada vereador age com as suas convicções. O vereador Tuco não pode subir aqui e pautar o que eu tenho que fazer, o que eu não tenho, ou o que eu tenho que subir, ou o que eu tenho que falar, o que eu não tenho. Cada vereador vota da forma que acha que é o certo. Cada vereador coloca aqui o requerimento que acha que é o certo. Agora, o vereador Tuco, ele tem experiência, nasceu num berço político, admiro, tenho respeito por Vossa Excelência. Tenho certeza que o senhor tem futuro, mas pautar e falar o que eu tenho que fazer, o senhor nunca vai fazer, vereador. Isso aí o senhor pode ter certeza. Então, tem conversinha que cansa. Não só a mim, como os outros vereadores e até a população que votou no senhor e em mim. Muito obrigado e tenho um respeito enorme pelo senhor. Com a palavra, vereador Wagner Brasil. Senhor presidente, quero iniciar a minha fala agradecendo. Nós temos que sempre agradecer. Agradecer, em primeiro lugar, ao prefeito por ter indicado o meu nome para ser o secretário de saúde do nosso município de Jaú. Agradecer aos 916 funcionários da saúde, sem exceção, todos os funcionários. Agradecer todos os secretários da Secretaria Municipal de Jaú. Agradecer esta casa, que sempre, a maioria dos vereadores, sempre tiveram contato comigo lá na Secretaria de Saúde e junto com o Luiz Urbano. Nós temos anotado tudo lá, gente. Cada tintim e cada vereador que foi lá e solicitou as coisas. Quero agradecer, senhor presidente, a imprensa. A imprensa sempre esteve presente em todas as minhas entrevistas. Chamei todo mundo lá. Nunca omiti sequer como estava a Secretaria de Saúde. Jamais. Questão do transporte, senhor presidente. Quando assumimos com um monte de problema. Não tenha dúvida. Eu nunca omiti isso daí. Um monte de problemas. Mas trabalhamos para que as coisas acontecessem. E estão acontecendo. Hoje, se você for no pátio da Secretaria de Saúde, tem 3 carros novos lá.
Logan 1.6, com ar, direção, tudo bonitinho para transportar as pessoas. Nós vamos entregar agora. Está fazendo os documentos. Recebi, senhor presidente, do Diário Oficial do Poder Executivo da União, no dia 17 de março de 2018, uma ambulância que nós solicitamos através do deputado Roberto de Lucena. Saiu a publicação. Senhor presidente, Diário Oficial da União, do dia 26 de março de 2018. Extrato de doação de número 71/2018. Ministério da Saúde, representada pelo senhor Francisco de Assis Figueiredo, que é o secretário de Atenção à Saúde do Ministério, e secretário de Saúde de Jaú, Wagner Brasil de Barros. Uma ambulância para o SAMU, que está chegando essa semana. Assinamos no dia 2 de março, no Palácio dos Bandeirantes, mais aquisição de duas novas ambulâncias. O Borgo se referiu ao Sebastião Santos e ao Luiz Turco, que foi um pedido do Carlos Augusto Pérez. Isso já foi assinado. Certo? Agora só falta o governo liberar as ambulâncias, isso do governo estadual. O governo federal já saiu a publicação no Diário Oficial. Quem quiser é só entrar no Diário Oficial do dia 17 de março de 2018. E a do SAMU do dia 26 de março, a página de número 58. Além disso, existe um processo que está na licitação para aquisição de um micro-ônibus com capacidade para 32 lugares para levar as pessoas até a cidade de Bauru. Hoje, para vocês terem uma ideia, Chupeta, são 30 pessoas por dia que vão para a cidade de Bauru. Então, com esse micro-ônibus, vai facilitar a vida de todas essas pessoas. E foi através de uma emenda parlamentar do deputado Roberto de Lucena, de 590 mil. Além disso, senhor presidente, contratamos uma empresa para cuidar da questão do transporte da Secretaria de Saúde. O que, que essa empresa vai fazer? Ela já está fazendo, já está trabalhando. Ela está levantando tudo da Secretaria, a questão de veículos, marca, ano, estado, quanto gasta, tudo. E também a logística para onde esses veículos hoje se deslocam. Em cima dessa empresa é que vamos ver se vai comprar mais veículos, se vai terceirizar uma parte, se, entendeu? Ela vai dar o aval para que a gente faça o melhor atendendo a população jauense. Então, senhor presidente, tudo que fizemos no ano passado, as coisas vão acontecendo. Infelizmente, na política, não é de uma hora para outra. Quando eu estive em Brasília, senhor presidente, em março do ano passado, pedindo a substituição das viaturas, aconteceu agora, em março, o governo federal, depois de um ano, liberou. E aí? Não é diferente Jaú na licitação, Borgo. Você tem ideia como que é? Infelizmente, no nosso país, as coisas não acontecem do dia para a noite e as pessoas precisam, necessitam, com certeza. A questão de medicamento, foi comprado já 133 itens. Já está no almoxerifado. Está aqui a assinatura do responsável pelo almoxerifado da Secretaria de Saúde. Falta, e vai chegar agora, mais 98 tipos de medicamentos. Está aqui. Inclusive, quarta-feira agora chega a 30 mil comprimidos da Flon, que eles estão com problema de entregar. Não entregaram, nós temos lá um e-mail da empresa Rio Clarense, quem quiser liga lá, certo? Falando que deu problema na questão da entrega.
E já tem uma ordem de, aqui, ó, um AF, de mais 400 mil comprimidos. Está aqui. Então, com o decorrer agora, a gente vai passando tudo para vocês. Que a gente fez, que a gente, certo, encaminhou. A gente nunca escondeu nada e não vai esconder. Não tenha dúvida disso, senhor presidente. Certo? As coisas têm que ser as claras. E a questão da faculdade de medicina, eu acho que tem várias pessoas que trabalharam para isso. Concordo lá atrás. Mas eu quero deixar bem claro aqui, senhor presidente, que depois que eu assumi a Secretaria de Saúde, que os quatro professores que vieram de Brasília para cá, quem acompanhou todo o processo foi o secretário de Saúde. Desde as vistorias que foram feitas aqui, até em Brasília. No dia 20, aqui a data, tem um ofício aqui, inclusive, senhor presidente, dia 19 de fevereiro de 2018, está aqui, ó, do Ministério da Educação. Está aqui, eu acompanhei. E quem esteve comigo vai estar aqui na aula inaugural, que é o Roberto de Lucena, deputado, amigo nosso particular. A Vivian esteve comigo lá já. E o professor Creste também esteve presente. Nós temos foto lá, registrado, certo? Lá no deputado Roberto de Lucena, pedindo para que ele intervisse na questão da faculdade. Isso foi feito. E eu falei na rádio Jauense, certo? O dia que ia assinar o decreto, a portaria. E assinou, está aqui, dia 29. Então não tem o que mentir, senhor presidente. Certo? O deputado vai estar aqui, o professor Creste vai estar aí na aula inaugural da faculdade, e o prefeito Rafael Agostinho vai estar lá. Certo? Que foi através dele que conseguiu. Se na época, certo? Ele, como representante do partido do PT na época que liberou as faculdades, não teria acontecido hoje. Quem vai ganhar com isso, senhor presidente? A população de Jaú. Sabe quantos funcionários tem na faculdade hoje, só para finalizar, lá de Prudente, senhor presidente? Tem mais de 1.000 funcionários. E aqui não vai ser diferente, senhor presidente. São 62 mil metros que já compraram a área e já passaram a escritura. São 15 mil metros de construção. Que além da faculdade de medicina, tem mais 6 cursos. Não é só medicina. É um campus, Jaú. Então vai gerar muito emprego, vai gerar emprego para construir, vai gerar emprego para administrar. Isso quem vai ganhar? A cidade de Jaú. E não é só a faculdade, senhor presidente. Vem mais ainda por detrás da faculdade. Vem os fornecedores. Certo? Então, quem ganha com isso? É a população de Jaú, é a região de Jaú. E lá na frente, certo? Nós vamos ter lá na frente, senhor presidente, mais de 300, pode escrever hoje, certo? Residentes, médicos residentes, que vão atender Jaú e a nossa micro-região de Jaú, senhor presidente. Não tenha dúvida disso. Então a gente fica feliz por isso. Eu agradeço a população, agradeço as pessoas que acompanharam o nosso trabalho e vamos divulgar mais. Vamos divulgar mais a questão das emendas, o que nós conseguimos para a Santa Casa de Jaú. Você entendeu? Nós vamos estar divulgando com o decorrer do tempo aqui, senhor presidente. Muito obrigado, tenha uma ótima semana, que Deus abençoe a todos. Seguindo a ordem de inscrição, com a palavra o vereador Guto Machado. Boa noite, presidente, mesa, vereadores, público ainda presente, pessoal de casa que nos acompanha para a TV Câmara. Bom, eu gostaria de começar a minha fala de hoje agradecendo mais uma vez o Dr. Guilherme e o Dr. Lourenço. Logo quando nós assumimos o mandato, numa conversa com eles, eu aprendi que tinha dois tipos de projetos. Projeto constitucional e projeto político. E eu não entendi. Eles me falaram, projeto constitucional é quando nós fazemos, né, faz um projeto, passa pelo jurídico, tem um aval deles e vem para a discussão.
E o projeto político é mesmo quando tem um parecer contrário dos advogados, vem para a plenária e mesmo assim vem para a discussão e pode ser aprovado. O que pode causar isso é que uma lei pode facilmente ser derrubada por alguma liminar. Quando nós fizemos o projeto dos fogos, e na verdade foi feito junto com o corpo jurídico da Câmara, nós avisamos todos que era um projeto diferente da cidade de Bauru e de outras cidades, porque nós batimos em cima de uma coisa muito simples, que era a poluição sonora. Mesmo quando as pessoas vieram, não, é inconstitucional, várias cidades já caíram. E aí, nessa semana que passou, nós tivemos um caso na cidade de Indaiatuba, que tem uma lei que é baseada mais ou menos no que a gente apresentou aqui, e lá também tentaram derrubar essa lei. Só que a lei de lá é parecida com a nossa. Onde é o ponto forte dela? Nós falamos sobre poluição sonora. O que o TJ fez? Falou que o projeto é constitucional. Não conseguiram derrubar o projeto. E por quê? Porque nós estamos legislando sobre poluição sonora. E isso é uma prerrogativa do município. Então, mais uma história diferente, produzida pelo nosso corpo jurídico. Eu só tenho a agradecer por me guiar nos meus projetos, Dr. Guilherme e Dr. Lourenço. Bom, também gostaria de agradecer a Polícia Ambiental, que tem a sede na Barra Bonita, o Coronel Pistori, o Batalhão em Jaú, pelo seguinte. Gostaria de colocar a pasta 80. Esse é o seguinte, quando a gente fala de denúncia, fiscalização, e a gente fala que a gente vive isso todo dia e tal, nós recebemos de algumas pessoas que moram no distrito uma informação de um suposto rodeio clandestino que aconteceria semana passada lá. No nosso dever, nós informamos todas as autoridades competentes, fizeram todo o trâmite de investigação e teve a informação que não era rodeio, que era prova de três tambores, mas está citado lá que era boiada. Enfim, as autoridades competentes do nosso município, junto com a Polícia Ambiental da Barra, sobre o Batalhão de Jaú, sob o comando do Coronel Pistori, agiram e do nada cancelaram, apareceu o informativo de cancelado o evento. Então, provavelmente seria realmente um rodeio, senão não teria o porquê cancelar. Enfim, é um caso claro de denúncia, de cumprir com o seu dever, e aí conseguimos impedir um evento clandestino na nossa cidade. Uma prestação de contas, para quem acompanha o nosso trabalho. A pasta 81, por favor. O ano passado, o deputado Ricardo Izar visitou entidades da nossa cidade. Por uma das visitas, nosso amigo Denilson estava comigo. O vereador Fábio Sartori, o Fábio Manfinato Sartori, de Bauru, visitou também. E aí, na semana passada, nós conseguimos algumas emendas que foram distribuídas entre o Avilo São Vicente, a Mai e o São Lourenço. Foi uma prestação de contas do trabalho que foi feito em conjunto com o deputado Ricardo Izar, uma promessa cumprida. Agora eles precisam fazer o plano de trabalho. Estamos ajudando para que isso ocorra, para que não se perca nenhuma das emendas colocadas. E uma coisa muito interessante, que também é novidade, que foi uma emenda que veio chancelada para a causa animal, de R$30 mil, onde a gente pediu para que o prefeito investisse realmente na clínica municipal. Queria agradecer a Eliana do Projetos, que fez com que as coisas caminhassem de uma maneira rápida.
E agora também vamos trabalhar para que seja feita a licitação e que a gente possa equipar adequadamente a clínica e o canil, como balança, paletes de plástico, cadeiras, mesas, vários equipamentos que tanto um lugar como o outro necessitam. E que eu acho que desde quando foi aberto, existe aqueles mesmos utensílios, móveis, enfim. Então, R$30 mil exclusivamente para a clínica municipal e canil municipal. É uma prestação de contas, é um trabalho que a gente decidiu trazer à tona quando lançamos a candidatura de investir na causa animal. É um compromisso que pode falar o que quiserem, eu não vou fugir da minha postura e da minha linha de conduta. E eu só tenho a agradecer por essa oportunidade. Eu acredito que eu estou aproveitando bem. E agradecer mais uma vez o deputado Ricardo Izar por ser esse parceiro meu nessas coisas que nós estamos conseguindo aqui. Uma boa noite a todos. Palavra continua livre para explicações pessoais. Nada mais havendo, dou por encerrada a presente sessão e determina a lavratura da ata. Boa noite a todos.